Boa tarde. Boa tarde aos colegas auditores e demais colegas que estão assistindo essa apresentação. Meu nome é Luiz Guilherme Damiani, sou auditor de controle externo do Tribunal de Contas do município de São Paulo. Trabalho na Subsecretaria de Fiscalização e Controle, no Grupo de Auditoria em Tecnologia da Informação. O tema da palestra de hoje é inteligência artificial. Eu gostaria de agradecer primeiro pelo convite da Escola de Contas feito a mim para mediação desse evento e especialmente pela organização de um evento que é fundamental no treinamento e no aperfeiçoamento de auditores, demais colegas do Tribunal de Contas, numa linha de trabalho que é cada vez mais fundamental, importante e presente na sociedade brasileira. Inicialmente, eu gostaria de fazer uma. Nós vamos fazer apenas. O palestrante vai fazer a apresentação dele, que eu apresento ele daqui a pouco. E na sequência, nós vamos fazer perguntas. Mas é importante que vocês já vão participando, fazendo perguntas. À medida que a gente for vendo um conjunto grande de perguntas, a gente sistematiza, passa para ele, no momento que ele achar conveniente, ele responde essas perguntas, tá, pessoal? Podem participar, é importante a participação de todos. Bom, inteligência artificial. Inteligência artificial é um ramo da computação, da ciência da computação, que é muito vasto. Especificamente nessa palestra, a gente vai estar olhando uma parte desse ramo que vem se destacando bastante recentemente por aquilo que tem produzido. Desde avaliação feita para diagnóstico de imagens até reconhecimento de imagens bem, muitas vezes até superior a que o humano consegue fazer, uma série de outras aplicações que a gente vai ver ao longo da palestra, né? Eu queria só fazer antes de passar a palavra para o nosso palestrante, fazer uma pequena provocação, apenas para que os colegas entendam a importância e por que se dedicar a um tema como esse. Eu vou comparar com duas tecnologias. Nós estamos falando, o tema principal dessa palestra, na inteligência artificial, vai derivar para um setor que é o chamado aprendizado de máquina, ou aprendizado estatístico, com preferência estatístico. Foram esses dois grupos de cientistas e desenvolvedores que acabaram por desenvolver, né, tanto estatísticos quanto cientistas da computação. E ele tem uma característica bastante interessante, que ainda que tenha um fundo bastante desenvolvido e trabalhado em termos de ciência, de fundamentação, ele tem uma barreira de entrada muito baixa, não para esse fundo, mas justamente para a aplicação dessa ferramenta. Então, fazer uma comparação com duas tecnologias muito rapidamente, só para vocês entenderem a importância do assunto. GPS, ou GNSS, né, o sistema de navegação por satélite que todo mundo conhece, todo mundo utiliza nos seus celulares. Você precisa, para ter um GPS funcionando, você precisa lançar satélites, você precisa usar física de altíssimo nível, né? Os relógios que são atômicos que estão nos satélites precisam ser a todo momento corrigidos, em termos tanto de relatividade geral como de relatividade ligeira. Nos dois ramos da relatividade, né, tanto por excesso de velocidade, por ela estar menos próximo da Terra, e assim esse relógio ele tem um tempo diferente do que os relógios de precisão que tem na Terra. É fundamental
que isso seja corrigido a todo momento. Ou seja, nós estamos falando de uma tecnologia de altíssima complexidade e custosa para se implementar, para se botar para funcionar. Por outro lado, falando de uma outra tecnologia um pouquinho diferente, CRISPR, que é a tecnologia de edição de genes, é uma tecnologia que serve para isso que eu disse, edição de genes, e veja o aspecto fundamental que isso provoca, ela é uma tecnologia de baixo custo, uma tecnologia cujas barreiras de entrada são baixas. É uma tecnologia que, portanto, permite que se possa, não precisa ser uma nação, como no caso dos GPS, que tem. Os chineses têm o Beidou, o GPS é o americano, a União Europeia tem o Galileu, ou seja, precisa de alto investimento. CRISPR tem uma barreira de entrada muito baixa. E o exemplo foi um pouquinho proposital, porque eu tenho certeza que vocês sentiram talvez até um pouco de mal-estar em relação a isso. Pois é uma tecnologia que pode ter grandes ganhos para a sociedade, como também pode ter consequências. Que vamos chamar não boas, né? Ruins no sentido do que ela pode decorrer, provocar. Aprendizado de máquina é uma tecnologia, e desculpa por ter colocado o exemplo do CRISPR, não é tão radical assim o problema, a situação, mas é importante que o auditor entenda isso. Tem também uma baixa barreira de entrada. Não é difícil você desenvolver um algoritmo de aprendizado de máquina. Então, é importante, ela traz, portanto, duas grandes situações, um conjunto muito grande de oportunidades para se empregar esse tipo de tecnologia, inclusive em prol da sociedade como um todo. Mas especialmente em auditorias, né, no trabalho de monitoramento, quer dizer, tem uma oportunidade muito grande aí, já é feito isso. Por outro lado, também a gente precisa ter a consciência de que é uma tecnologia poderosa. Por exemplo, a gente, ao falar de políticas públicas e de uso desse tipo de tecnologia em políticas públicas, precisamos estar atentos ao fato de que muitas vezes isso pode gerar alguns vieses. E é importante, portanto, que o auditor tenha, e o Tribunal de Contas, o sistema de tribunais de contas, tenha essa visão para poder encarar e começar a conhecer o aprendizado de máquina. Mas vamos ao apresentador, que é justamente uma pessoa que vem divulgando bastante e ensinando bastante nessa área de aprendizado de máquina. Ele é o Eric Musart Fonseca dos Santos, que é auditor de controle externo do TCU. Ele é lotado no Centro de Pesquisa e Inovação, associado à Escola de Governo do Instituto Cerzedelo Correia, e coordena um programa de capacitação e análise de dados da instituição. Então, eu gostaria de passar a palavra, Eric, para você, para fazer sua palestra. Obrigado, Luiz Damiani. Legal botar esse contexto de comparação entre inteligência artificial e outras tecnologias. Eu tinha até uma abordagem que ia nesse sentido, né, para um contexto mais amplo. E assim, uma das minhas missões com vocês hoje à tarde é convencê-los de que inteligência artificial é algo profundamente mais importante, revolucionário e assim, transformador para toda a sociedade do que, inclusive, engenharia genética. Ou seja, estou botando uma barra muito alta e eu tentar mostrar para vocês por que isso, quais são as evidências dessa opinião. Então, já começando aqui compartilhando minha tela com vocês. Então, eu adotei como título algo meio provocador, que é então inteligência artificial e controle, tudo que o auditor sempre quis saber sobre IA, mas tinha medo de perguntar. De uma alusão, né, ao filme do Woody Allen,
em que eu acredito que há um forte descompasso entre grandes expectativas relacionadas à tecnologia e um profundo desconhecimento do que se trata. Quando eu converso com leigos no assunto, é muito interessante porque eles tendem a achar que é trivialmente simples fazer uma aplicação de IA, que eu sei que seria extremamente difícil, talvez ali no limiar do impossível, e inversamente, às vezes, com coisas bem simples que dá para fazer, sei lá, em um projeto de 1 ou 2 semanas, já gera um resultado que surpreende muitas vezes áreas de negócio, que ficam assim abismadas que seja possível fazer isso hoje com um baixo orçamento, baixo custo e com, digamos, uma dificuldade inicial relativamente baixa. A área como um todo, você se tornar um especialista em IA, é algo bastante difícil. Mas para você entender os pré-requisitos de funcionamento da tecnologia, saber aonde ela pode se inserir, quais são seus limites também, em que ela é vulnerável, como é que ela depende da qualidade de alguns aspectos de dados, mas não necessariamente de outros. Tudo isso, eu acho que isso é bastante acessível e eu acho que deveria fazer parte do ferramental básico do auditor, saber que essa tecnologia está disponível, pode ser utilizada tanto nas suas atividades mais corriqueiras como uma ferramenta que multiplica a sua capacidade de ação dentro da auditoria, no cruzamento de informações ao qual ele tem acesso para alguma fiscalização e, em geral, mais amplamente do que isso, na atuação da administração pública, na melhoria de seus serviços, redução de seus custos, aumento de tempestividade, ganho de escala, melhoria em geral das funcionalidades entregues para o cidadão, e mais amplo ainda do ponto de vista de toda a economia e da sociedade. A inteligência artificial tem um potencial disruptivo que eu acho que é sem igual na história. É uma proposta que eu vou fazer para vocês assim, muito alta em termos de até mesmo assim, de presunção do poder dessa tecnologia, mas acho que eu vou convencê-los por meio de uma série de pequenos exemplos e da tendência geral sobre isso. Então, fiquem à vontade para fazer suas perguntas, né, pelo canal, e assim, periodicamente vamos reagrupá-las. Eu vou deixar a palavra para o Luiz fazer, digamos, transmitir a sua pergunta, e no final da apresentação como um todo, teremos um espaço bem mais amplo de debates. Eu tento meio que antecipar algumas perguntas que eu vejo que são mais frequentes por servidores públicos em geral e especialmente na área de controle. Mas, assim, eu acho que torna essa nossa interação muito mais interessante se eu conseguir endereçar os pontos que vocês já acham mais relevantes e não apenas aqueles que eu acho mais relevantes em geral. Então, aqui a ressalva básica de que tudo que eu vou apresentar para vocês representa apenas a minha opinião, a minha perspectiva, baseada na minha experiência, e não necessariamente um posicionamento do TCU. Né? O posicionamento do TCU, você vê isso por meio dos acordos do TCU. Inclusive, estamos em planejamento de um levantamento de inteligência artificial para ver elementos de como fazer a contratação, riscos específicos, elementos de governança, mas também uma análise crítica da própria política, da estratégia brasileira em inteligência artificial, ver se isso é suficiente para criar as condições desejáveis para que o Brasil consiga se desenvolver nessa área. E vamos mostrar por que isso é tão importante. Então, aqui o Luiz já me apresentou, mas assim, vou só destacar essa parte final, assim, um dos meus propósitos de vida é utilizar machine learning para alavancar o desenvolvimento do Brasil. E não é pouca coisa, que eu acredito que machine learning é a ferramenta mais poderosa já desenvolvida, e ela tem aplicações tremendas, e eu acho que é estratégico, é crítico para o país como um todo conseguir ter algum diferencial em IA, pelo menos encontrar algum nicho de inteligência artificial em que o Brasil consiga apropriar-se da tecnologia, desenvolver tecnologia de ponta, e conseguir, com isso, viabilizar a nossa sustentabilidade econômica no médio e longo prazo. Acredito que se continuarmos nos especializando em exportação de commodities, o nosso futuro não seja dos mais promissores. Então, os objetivos da apresentação. Eu quero inicialmente passar uma intuição do que é inteligência artificial e dos seus princípios básicos de funcionamento. Porque eu acho que ainda que vocês não sejam capazes de, sei lá, programar um IA depois de 2 horas de apresentação,
gostaria que vocês tivessem pelo menos uma certa noção intuitiva do que é fácil, acessível, e o que é, digamos, meio que ainda é ficção científica e que seria só para os próximos anos, próximas décadas. E aí se traz alguns desdobramentos, uma vez que você entendeu, né, os princípios básicos de funcionamento de IA, alguns desdobramentos em áreas que são mais do nosso interesse, né, enquanto auditor, da ideia de transparência e auditabilidade de sistemas de inteligência artificial, mas também do uso de inteligência artificial para sustentar transparência e auditabilidade. E aí eu vou descrever alguns exemplos de aplicações de inteligência artificial, na administração pública, tentando trazer para essa perspectiva do controle externo. E, finalmente, reconhecer problemas e possíveis soluções para conciliar desempenho preditivo e explicabilidade. Assim, apesar de eu ser um forte entusiasta pela área, eu achar que a gente deveria estar investindo maciçamente, com muito mais dedicação que nós fazemos agora, eu também sou extremamente crítico dessa área. Eu reconheço que ela tem riscos até existenciais para a humanidade, que provavelmente nenhuma tecnologia já teve antes, incluindo nisso armas atômicas. Ou seja, e esse é o risco, digamos, máximo, né? Realmente conseguirmos mal utilizar IA a ponto que ela fuja do controle e começa a ter efeitos em larguíssima escala que botariam tudo a perder. Mas tem riscos muito mais claros, muito mais imediatos, e que eu já me vejo, já está vendo os primeiros sinais, que é a assimetria de poder adicional em relação ao que nós já temos na economia, na política, que a IA pode trazer nas relações, nas relações sociais. A possibilidade de uma profunda concentração de poder como nunca houve antes na história. Acho que o faraó do Egito Antigo, ele teve muito menos poder disponível do que, sei lá, o presidente, o controlador da Google vai ter nos próximos anos. Ou seja, há todo um sistema social, político, econômico para alinhar os interesses de diversos agentes para um interesse coletivo da sociedade, mas acredito que uma vez que você tem um certo nível de domínio de IA e a sua IA é muito mais competitiva que as seus possíveis concorrentes, isso te traz um poder assimétrico que balança praticamente todos os equilíbrios que já foram construídos na história. Então, em termos de estrutura, vamos começar rapidamente com conceitos básicos e aplicações de IA. Eu vou tentar destacar uma área de aplicações que eu acho que é bem de interesse para toda a administração pública, que são aplicações em processamento de linguagem natural, que é basicamente ensinar o computador a ler e escrever textos escritos em linguagens humanas. E, finalmente, fechar a apresentação com dicas e orientações de como desenvolver competência em IA, né? Que não adianta eu aumentar a fome de vocês se eu não dou indicação para onde vocês poderiam, digamos, saciar essa nova fome. Então, se vocês estão aqui, eu imagino que vocês já devem ter uma predisposição natural, espontânea, de interesse por essa área de inteligência artificial. Vou começar, digamos, trazendo alguns destaques de por que a inteligência artificial tem uma relevância econômica, inclusive diferenciada em relação a outras tecnologias. Então, em geral, a inovação tecnológica, acho que há um consenso fácil entre nós, é que ela é determinante para o crescimento econômico e a produtividade e a competitividade internacional. Ou seja, ainda que hoje a nossa especialização em termos de exportações é mais para a área de commodities, né, vendendo ferro bruto, soja, carnes e produtos em geral com baixo valor agregado, qualquer visão otimista do Brasil de médio e longo prazo vai ter que posicionar o país em ver que tipo de produto vamos conseguir agregar à economia mundial. Será que vamos continuar fazendo apenas commodities? Será que é viável continuar oferecendo apenas commodities? Se tivermos um diferencial negativo em termos de tecnológico em relação a outros países, até essa vantagem natural que nós temos em termos de escala e de recursos naturais pode deixar de ser uma vantagem competitiva suficiente. Um exemplo que eu digo para isso, que eu trago para isso, acho que é o terceiro maior exportador mundial em valor em gêneros agrícolas. Não é o Brasil. Assim, o primeiro é os Estados Unidos, acho que o segundo é a China, e agora o terceiro é a Holanda.
um país minúsculo, com a densidade populacional altíssima, clima não muito favorável, mas eles conseguem fazer muitíssimo dinheiro em exportação de gêneros agrícolas, usando alta tecnologia. Eles conseguem botar uma boa parte da superfície do país recoberta por serras, por estufas, e com essas estufas eles conseguem produzir, em qualquer período, gêneros agrícolas de alto valor, com alta demanda. Em geral, flores, mas também tomates no meio do inverno europeu e coisas assim. Até as nossas vantagens naturais, elas podem sofrer um desgaste, uma erosão, se a gente não conseguir se apropriar da melhor tecnologia disponível. Então, a tecnologia em geral, ela permite, especificamente inteligência artificial, ela tem aplicações diretas, tanto em termos de produtividade, fazer mais com menos, redução de custos, ganhos de escala, velocidade de resposta e customização. Ou seja, se a gente está acostumado a sistemas computacionais que trazem uma resposta padrão para milhões de usuários, uma das aplicações diferenciais da inteligência artificial é criar um conteúdo, uma resposta, uma interação muitíssimo específica, moldada sob medida para as suas características, a sua forma de interação. Por exemplo, você já sabe que quando vocês estão, por exemplo, vendo um vídeo no YouTube, a publicidade que aparece naquele vídeo não é um conteúdo que está associado ao vídeo. É um conteúdo que é escolhido naquele instante em função das suas características, das características do vídeo, do seu histórico de navegação. Eles têm um sistema, a Google, né, controladora do YouTube, eles têm um sistema de leilão em tempo real, em que no tempo necessário para começar a carregar uma publicidade para vocês, eles fazem um leilão em que eles oferecem para diversos robôs de diversos agentes de publicidade as suas características. Eles dizem, olha, nesse instante, e quando eu digo instante, nesse microsegundo, o consumidor Eric Musar está vendo tal vídeo e vamos oferecer para ele um slot de, sei lá, 2 segundos de publicidade. Eis aqui o histórico de navegação do Eric, suas características, o que é que eu já sei sobre ele, o vídeo que ele está assistindo e tudo mais. Então, diversos robôs programados, tanto de forma tradicional como já usando inteligência artificial, recebem essas informações sobre mim, comparam com o perfil de clientes que eles desejam e eles vão fazer um lance e vão dizer, olha, para oferecer esses 5 segundos de publicidade para o Eric, eu estou disposto a pagar 5 centavos. E aí um outro concorrente vai dizer, olha, para esse Eric eu estou disposto a pagar 7 centavos. E aí vai ter um outro que diz, olha, o Eric já olhou um produto que está aqui na minha, no meu, nos meus, meu hall de produtos de destaque, e eu acho que ele é um potencial comprador, eu vou arriscar mais e vou pagar um real para conseguir esse slot de publicidade. E aí, em alguns poucos milissegundos, esse leilão entre diversos publicitários é resolvido e esse slot publicitário é atribuído para aquele que conseguiu, né, que sinalizou a maior disposição a pagar. Então, aquela pessoa começa a ter o conteúdo dela enviado para mim. Óbvio que isso aqui, então, ele tem um aspecto de customização, é muito específico para mim, traz uma redução de custo, você não mais precisa de uma gigantesca campanha publicitária envolvendo centenas de pessoas. É extremamente rápido, toda essa parte de descoberta do cliente, avaliação do custo-benefício e da disposição a pagar por diversos anunciantes, tudo tem que ser feito em milissegundos. A escala planetária, eles conseguem manter esses sistemas para fazer esse leilão em relação a todas as publicidades vinculadas por praticamente todos os serviços da Google. A Google sendo apenas uma dessas empresas, uma das principais, mas o Facebook faz coisas semelhantes. E produtividade. Você consegue medir que a taxa de cliques nas publicidades escolhidas especificamente para aquele perfil é muito maior do que seria uma publicidade qualquer. Então, está havendo... isso é algo que tem que ficar claro. O básico de inteligência artificial já existe há bastante tempo. Assim, desde os anos 50, tem se discutido, formulado um quadro matemático, teórico, feito primeiras demonstrações de viabilidade.
E ao longo desses últimos 70 anos, está tendo um crescimento considerável da área. Teve alguns períodos chamados de invernos relativos, em que o crescimento, digamos, as expectativas de crescimento, que eram muito altas em alguns momentos, em diversos momentos dos últimos 70 anos, ficaram frustradas ao se descobrir que o problema de inteligência artificial é muito mais difícil do que parece. Mas nos últimos 8 anos, está tendo uma explosão de desenvolvimento em IA. Ou seja, boa parte daquilo que você vê em IA hoje são funcionalidades desenvolvidas nos últimos 2 anos. Está havendo uma corrida exponencial de investimentos maciços na área e geração de resultados extraordinários. É isso que eu quero comunicar para vocês, que aquilo que vocês já ouviram falar de inteligência artificial já deve ser bastante atraente. Mas aquilo que está no pipeline de produção, saindo da academia, dos laboratórios de pesquisa industrial, que está prestes a se tornar novos produtos disponíveis para o mercado amplo de consumidores, é ainda mais impressionante e, sobretudo, está num ritmo exponencial de crescimento. Ou seja, ainda que aquilo que estamos vendo acontecer agora seja extraordinário, quando você vê a trajetória de como esses resultados estão crescendo de forma extremamente rápida, é de se esperar que a continuidade desse movimento vai gerar resultados ainda mais revolucionários nos próximos anos. E ainda vai poder discutir mais ou menos essa ideia de horizonte de tempo para que esses resultados assim mais transformadores já venham a se manifestar e sejam amplamente perceptíveis por todo mundo. E finalmente, as áreas de atuação. Assim, o desafio seria imaginar uma área em que você não conseguiria aplicar a inteligência artificial. Praticamente qualquer área de atividade humana já tem hoje aplicações relevantes utilizando IA. E, assim, crença minha pessoal, esse ritmo intenso de investimentos na área faz com que praticamente todas essas áreas poderão vir a ser dominadas pelo fator tecnológico. Ou seja, vamos supor, sei lá, saúde. Hoje há um pressuposto de que há dois grandes componentes fundamentais em saúde. Você teria o conhecimento especializado em médicos, e você teria o equipamento médico de diagnóstico, talvez um terceiro elemento que seria acesso a medicamentos. Nesses três elementos, por exemplo, específicos para a saúde, você já vê incursões da IA. Você já tem inteligência artificial acompanhando, monitorando e auxiliando médicos na parte de diagnóstico, gerenciamento de informações, acompanhamento e sugestões para o clínico. Muitíssimo mais forte ainda na parte de exames laboratoriais, imagens vindas de diversos equipamentos, como ressonância magnética, como Doppler, vários dessas máquinas que geram um resultado complexo, que até pouco tempo atrás exigia um especialista na sua interpretação, com uma formação em medicina e uma formação específica naquele tipo de instrumentação, naquela visualização e até às vezes naquele modelo daquele aparelho, estão cada vez mais tendo resultados comparáveis ao especialista humano e às vezes ainda melhor utilizando diretamente IA. E finalmente, até na parte de medicamentos, a indústria farmacêutica está utilizando IA para criar potenciais novas substâncias químicas e antecipar quais são as funcionalidades bioquímicas que você pode esperar de uma nova fórmula que ainda não foi sintetizada, mas que por similaridade com moléculas já descobertas anteriormente, você consegue antecipar efeitos negativos, o fato dela ter algum tipo de toxicidade, mas também efeitos positivos, ela ter algum tipo de funcionalidade, sei lá, psicoativo, de combate a bactérias, por exemplo. Isso aqui é só um exemplo em saúde. Você conseguiria encontrar praticamente a mesma coisa em todas as outras áreas de aplicação de atividade. E aí, um dos destaques que eu gostaria de convencer vocês hoje é que um grande setor de aplicação de inteligência artificial está no governo, está na administração pública, na sua relação com os cidadãos, na sua capacidade de prestar serviços para o cidadão e na sua parte interna de melhora de eficiência e produtividade. No, na gestão da máquina pública.
Então, aqui temos um ritmo intenso, né, de novos investimentos, e aqui é uma estimativa da Ernst Young de acréscimo de valor à economia global. A escala disso, estamos em bilhões de dólares. Esse ano, então, estava uma estimativa de 2,5 trilhões de dólares. Provavelmente deve ter sido alterado por causa do Covid, mas com as estimativas pré-Covid, estava em 4 trilhões de dólares de acréscimo de valor como resultante direto da aplicação de inteligência artificial. A gente está falando realmente, não é apenas de mais uma tecnologia. É algo, uma escala, a meu ver, inédita, com um ritmo extremamente rápido de crescimento, e que eu acredito que ainda vai se acelerar nos próximos anos. Então, quando a gente fala de inteligência artificial, o elemento mais direto de comparação seria com a inteligência humana. A inteligência humana, ela é multifacetada, ainda que para nossa subjetividade, a gente tem a impressão que todas as diversas dimensões da inteligência estão integradas na nossa consciência. Na verdade, tem várias funcionalidades que, estritamente falando, seriam quase que independentes umas das outras. Elas estão correlacionadas, elas se ajudam mutuamente, mas do ponto de vista de construção, várias delas podem ser compreendidas de uma forma independente. Obviamente, o tipo de inteligência artificial que nós desejamos construir mais para frente, ela integraria essas diversas dimensões, mas considere cada uma dessas dimensões como uma dimensão, pelo menos parcialmente independente. Então, você teria um aspecto de lógica, compreensão das relações de interdependência necessária entre algumas premissas e algumas conclusões. Questões de compreensão, e compreensão muito ampla, pode ser compreensão do mundo, compreensão de seus próprios estados, compreensão da linguagem, por exemplo. Isso aqui é algo que é muito complexo. A linguagem humana, ela é cheia de ambiguidades, de polissemia, de elementos cujo significado são fortemente relacionados ao contexto, ao momento de fala, à interação entre o emissor e o receptor aquele ato de comunicação. Há um monte de conhecimento sobre o mundo que está codificado na nossa linguagem. Então, para que você tenha uma IA que seja capaz de compreensão, digamos, de seja capaz de comunicar com você, exige muito mais do que apenas conhecer as regras formais de gramática do português. Exige praticamente ser capaz de compreender o mundo, compreender os fatos do mundo que mais nos interessam, enquanto entidades biológicas, enquanto entidades sociais, ter acesso a um histórico gigantesco de outras comunicações entre seres humanos, para saber como a IA conseguiria modelizar isso, fazer-se passar por um interlocutor que pareça ser inteligente. A gente vai dar uma ênfase nisso, que há um dilema entre ser inteligente e parecer inteligente. E o foco da inteligência artificial, em geral, é apenas em parecer inteligente, ou seja, gerar funcionalidades que você espontaneamente diriam que requerem inteligência para ser capaz de criar isso. Então, tem a parte de consciência de si. O grande enfoque dessa apresentação, que é o grande enfoque do desenvolvimento da inteligência artificial hoje e nos últimos 15 anos, tem sido nessa área de aprendizado, que é, então, uma sub-área da nossa inteligência, que também é uma sub-área da inteligência artificial, que tem gerado os melhores resultados. Hoje, o enfoque todo vai ser em como ensinar a máquina a aprender por si só. Mas você tem vários outros: conhecimento emocional, raciocínio, planejamento, criatividade, resolução de problemas, como uma lista claramente não exaustiva. Mas o nosso foco vai ser nessa parte de aprendizado. Então, veja o lado inteligência artificial como um todo e aprendizado como pelo menos dois aspectos diferentes. Um é a ideia de tentar replicar funcionalidades cognitivas humanas, ou seja, fazer com que o computador se pareça mais humano. Mas também tem um outro aspecto, que seria o outro lado, a outra face dessa moeda, que é tentar atingir um ideal de racionalidade. Você vai tentar programar o computador tanto para ele parecer-se com o humano, como também para ele otimizar a racionalidade, em que nós mesmos somos apenas uma aproximação da racionalidade. Temos uma série de vieses cognitivos, de limitações em quantidade de informação que conseguimos manter em mente,
de velocidade de execução. Né? O leitor mais rápido do mundo, acho que ele não consegue ler 200 palavras por minuto. A máquina, ela consegue ler assim trilhões de palavras por minuto. A escala dela é muito maior. Obviamente, a compreensão do texto lido, até pouco tempo atrás, era nula. Você conseguia apenas fazer, digamos, sei lá, reconhecimento de padrões estatísticos nas frequências das palavras. Agora, com os últimos progressos em NLP, você é capaz de construir uma representação das relações entre as palavras, os conceitos e os textos, que aproxima elementos semânticos. Estritamente falando, eu não vou dizer que a IA está entendendo aquele texto, mas ela é capaz de utilizar, de realizar funcionalidades que você tipicamente diria, não, isso aqui só é possível de ser feito se você entendeu o texto. A máquina já é capaz de realizar esse tipo de atividade, que assim, pelo menos ingenuamente, consideras que requer inteligência para ser feito. Aí vocês vão ver que por baixo dos panos, o que está sendo feito é fundamentalmente matemática, estatística, são correlações, mas de uma forma tão complexa que o resultado emergente das propriedades desse sistema tão complexo parecem ser de uma inteligência. E as formas então, de aplicação disso são inúmeras. Você tem do mais simples, que seria automatizar tarefas humanas repetitivas, como também o uso de inteligência em larga escala. Por exemplo, qualquer coisa que hoje precisasse usar, sei lá, 1 minuto de cognição humana para ser feita, esse 1 minuto de cognição humana tem um custo. E esse custo, mesmo com a mão de obra mais barata, ele tem um custo meio que incompressível, né? Que é o custo mínimo dos recursos necessários para manter aquela pessoa viva, para poder realizar aquele 1 minuto de trabalho intelectual. Já se você consegue trazer isso para o lado da inteligência artificial, o custo daquela atividade cognitiva básica, correspondente a 1 minuto de atenção e inteligência humana, tende a ter um custo econômico que tende para zero. Ou seja, tudo em que hoje tem um gargalo pelo fato de não ter pessoas suficientes para realizar aquela atividade, ou não tem uma atividade que seja lucrativa o suficiente para justificar a alocação de um ser humano para fazê-lo, amanhã, e quando digo amanhã, realmente sim, nos próximos anos, vai tornar-se viável utilizar inteligência para fazê-lo em larga escala. Porque o custo dessa inteligência vai convergir para zero. O custo econômico, né, financeiro, de você usar uma unidade de inteligência para fazer algum trabalho cognitivo. Então, com as definições básicas. Tem inúmeras definições para IA, cada uma delas valoriza um elemento ou outro. Mas é legal termos um vocabulário mínimo, né, para discutirmos aqui entre nós. Então, uma das definições, assim, a definição que eu uso para mais fácil comunicação entre pessoas que não são necessariamente da área, é de sistemas computacionais que podem aprender e raciocinar com autonomia. E aí o fundamental é essa ideia de autonomia. Você tem, por exemplo, um programa tradicional, um programa de computador, por exemplo, se eu, agora você está me vendo por meio do YouTube. Então, você tem uma interface de software que foi desenvolvida pela Google, que permite que esse stream de vídeo chegue até você no YouTube. Por baixo disso, você tem o seu navegador, que já é outra estrutura de software. Por baixo disso, você tem o seu sistema operacional, que é outra estrutura de software que é executada no seu computador físico, que está conectado à internet por toda uma parte de protocolos de comunicação, mas também cabeamento ou rede Wi-Fi. Tudo isso, em geral, ele não tem autonomia. Todos esses elementos, em geral, eles são desenvolvidos para aquele propósito específico e meio que controlados explicitamente por conjuntos de códigos que foram desenvolvidos por seres humanos. Eu digo código, é código de máquina ou código de programação, que é um conjunto de instruções. Tente imaginar se você tivesse, por exemplo, que guiar um robô para realizar uma tarefa. E o robô, ele tem zero de inteligência. Ele é totalmente, estritamente literal para seguir os seus comandos. Então, você vai ter que dizer coisas, sei lá, se você quiser, por exemplo, que ele abra a porta, você não basta dizer abra a porta. Abrir a porta é uma atividade excessivamente complexa. Ela tem que ser decomposta nas primitivas básicas do funcionamento daquele robô. E essas primitivas básicas, no fundo, são basicamente
voltagens em diversos motores nos atuadores daquele robô, ou seja, suas pernas e seus braços. Então você vai ter que botar, basicamente, adicione tantos volts ao tal motor em tal instante para conseguir gerar o movimento correspondente a um deslocamento do braço que, condicionado com vários outros atuadores, vai fazer o movimento da maçaneta. Ou seja, algo tão simples quanto abra aquela porta para que um robô consiga entendê-lo hoje, da forma como programamos robôs em geral hoje, você precisa trazer uma série de comandos numa escala extremamente baixa de nível de abstração. O que se deseja com a inteligência artificial é subir esses degraus de abstração, de tal forma que você possa comandar uma máquina dizendo apenas abra essa porta. Ela vai entender a sua intenção ao dizer abra a porta, saber o que é uma porta, saber aonde ela se encontra em relação à porta, imaginar a sequência de transformações do seu corpo que permita abrir a porta e evitar erros, como, por exemplo, sei lá, arrombar a porta, ou derrubar a porta, ou abrir a porta errada. Ou você pode ter feito um abra a porta, mas que você não queria que ele abrisse naquele instante. Uma série de subentendidos que não estão explicitados no comando. E ele vai ter que ser capaz de pegar todo esse contexto para ter uma ação mais adequada. Então, dentro da inteligência artificial, tem pelo menos assim... Tem várias possíveis classificações de sub-áreas. Uma classificação que é útil, porque nós vamos discutir, é a divisão entre inteligência artificial geral e estreita. O geral seria uma aproximação da diversidade de funcionalidades que um ser humano tem. Ou seja, você espera que uma inteligência artificial futura seja geral quando ela tiver a capacidade de realizar o amplo leque de funcionalidades que seres humanos são capazes. Como eu tinha mencionado antes, seria realizar elementos em cada uma dessas áreas num nível de desempenho próximo de um ser humano. Isso aí seria mais ou menos uma inteligência artificial geral. Hoje, estritamente falando, nós não temos isso. Não há hoje uma inteligência artificial geral. Temos apenas inteligências artificiais estreitas. São programas que são desenvolvidos ou treinados para realizar uma única tarefa de uma forma, em geral, de alto nível de desempenho, que você não seria capaz de programar explicitamente. E aí entra a definição que eu proponho para vocês de aprendizado automático ou machine learning, que vai ser o subfoco de como ensinar máquinas a aprender. Então, nessa área, então, você vê que é um conjunto de palavras mais significativas. A ideia é que você tem um desempenho em uma tarefa que aumenta com experiência extraída de dados. Ou seja, em geral, se você cria um programa hoje e você põe ele em operação, o desempenho daquele programa, ele é estático. Ele não vai melhorar espontaneamente. O que você deseja com machine learning é que o desempenho do seu sistema computacional para realizar uma tarefa específica, ele melhore à medida que você fornece mais dados para o seu treinamento. Então você vai enriquecendo a experiência daquele sistema com mais exemplos de como você espera que ele se comporte. E ele vai identificando os padrões desses exemplos e ele vai conseguir atuar de uma forma cada vez mais eficaz, reduzindo sua taxa de erro ou ganhando mais generalidade em geral. E dentro da IA, eu falei que tinha várias sub-áreas, a gente está se focando em machine learning, mas a área que está mais na moda é uma sub-área do machine learning chamada deep learning, que é quando você usa redes neurais artificiais em empilhamento de múltiplas camadas, que tenta meio que replicar elementos da estrutura do nosso cérebro. Obviamente tem uma série de analogias de semelhança, mas uma série de diferenças também. Mas é uma analogia útil. Então, acho que a melhor forma de entender o básico de machine learning, uma área de machine learning chamada supervisionada, é fazer uma comparação entre machine learning e a programação clássica. Na programação clássica, você tem como entradas para o seu sistema dados e as regras. Essas regras seriam o código que foi escrito por um programador. Ou seja, o programador, ele sabe qual é a tarefa que ele deseja realizar e ele tem uma ideia dos dados que ele vai utilizar para realizar essa tarefa. E ele escreve as regras de como transformar esses dados para gerar a tarefa realizada.
Só que aí fica claro, eu espero que fique claro para todos, que o gargalo nessa forma de trabalhar está na criação das regras. Hoje, para você ter um programa com um certo nível de complexidade, que faça algo de útil, que funcione no mundo real, você precisa de um especialista humano em programação. Isso é relativamente caro, exige um nível de capacitação relativamente lento e longo. Uma outra abordagem seria, em vez de eu trazer para o computador código e dados para ele gerar o resultado, que tal eu trazer dados do passado com resultados do passado daquilo que eu espero que a máquina seja capaz de fazer? E ela mesma vai associar os dados e os resultados para gerar as regras. Essa é a pegada do machine learning, em que você inverteu, você trouxe como entrada exemplos de resultados esperados junto aos dados associados. E você gera automaticamente as regras. Ou seja, nessa forma de fazer, você tirou o gargalo no programador humano. Você não precisa mais um humano criando as regras. As regras são criadas pela máquina no mapeamento entre dados e os resultados esperados. O trabalho humano ainda está em coletar os dados, explicitar os resultados que são esperados, fornecer todos esses exemplos e monitorar a forma como a máquina está aprendendo. Porque apesar dessa área ser um tanto mágica, ela ainda não faz assim, ela não é capaz de fazer tudo sozinha. Se você apenas fornece dados e exemplos, ela pode gerar regras que têm uma série de vieses, que podem não corresponder exatamente àquilo que você quer. Então, em geral, você tem que monitorar o processo de aprendizado para garantir que aquilo que está sendo aprendido seja realmente aquilo que você deseja. Mas então, essa é a fase mais custosa, que requer realmente um especialista humano em machine learning, em aprendizado de máquina. Mas, em geral, as mesmas técnicas de aprendizado de máquina podem ser usadas em medicina, em finanças, em varejo e na administração pública. Você não precisa necessariamente um grande especialista da área de negócio. Desde que você tenha uma grande quantidade de dados associados aos resultados que você deseja obter, você pode fazer com que o conhecimento tácito da área seja extraído automaticamente pela máquina a partir desses exemplos. Obviamente, um especialista humano da área ajuda. Ele ajuda a selecionar os dados mais relevantes, a orientar o processo de aprendizado, a verificar que as regras aprendidas sejam razoáveis. Porque tem que lembrar que hoje a inteligência artificial ela ainda é muito incipiente. Ela não tem a maturidade para ser capaz de uma reflexão autocrítica, por exemplo. Ela pode gerar regras que sejam totalmente absurdas, que gerariam um efeito terrível. Desde que a sua lógica de construção permita fazer o mapeamento entre dados e resultados esperados, a qualidade dessas regras é extremamente variável. Você pode ter regras que são fantásticas, que funcionam muito bem, que podem até superar as regras que poderiam ter sido criadas por um humano especialista nessa área de atividade. Mas, ao mesmo tempo, pode gerar regras que sejam absurdas, que vão gerar catástrofes, e a máquina não se dá conta desses possíveis desdobramentos nocivos das regras que ela criou. Daí essa necessidade de equipes híbridas entre a máquina, o humano especialista em machine learning e o humano especialista da área de negócio. Essa é mais ou menos a equipe básica que permite extrair o máximo de proveito do uso de machine learning. E como eu falei, essa fase inicial chama-se treinamento. É aquela que você põe os dados, põe os resultados esperados e a máquina extrai do padrão relacionando essas duas coisas as regras que ela aprendeu. Aí, uma vez que ela foi treinada, essas regras aprendidas fazem parte do seu modelo, ou seja, da forma como ela entende os dados que ela recebe. Aí você pode passar, então, novos dados com base naquelas regras que ela aprendeu e ela vai gerar novos resultados. Essa segunda fase chama-se inferência. E, em geral, ela é muito barata. Ela tem um tempo de execução próximo do que seria o código feito por seres humanos. E esse daqui ele é muito caro. Ele exige, em geral, muitos dados, é um dos limitantes dessa abordagem, exige muitos dados, exige algoritmos complexos e exige muito processamento. Então, você nem sempre vai ser capaz de utilizar machine learning.
você ter poucos dados disponíveis para o treinamento, em geral você não é capaz de usar machine learning. Mas até esse limiar do quantos dados são necessários já está evoluindo muito com o progresso da tecnologia. Então, se você tiver que reter de tudo que eu te falei de machine learning, inteligência artificial, nessas 2 horas, retenha isso. Esse esquema básico. Inteligência artificial, pelo menos no escopo de machine learning, é algo que aprende regras por meio do mapeamento automático de dados de treinamento com os exemplos de resultados esperados. E aí ele descobre como fazer esse mapeamento. E aí, uma vez que ele descobriu esse mapeamento, você consegue aplicá-lo para novos dados e ele gera os novos resultados que você deseja. Esses novos resultados não são garantidamente aquilo que você queria. Mas se você treinou bem e a sua tarefa não é de excessiva complexidade, os resultados podem ser bem próximos daquilo que você gostaria que eles fossem. E aí vamos dar uma série de exemplos em que quando ele é bem próximo e quando às vezes ele foge daquilo que você espera. Então, só dar um. Tem diversas áreas da inteligência artificial. Tem uma, por exemplo, que é de visão computacional. Ensinar o computador a ver. Isso é algo contraintuitivo para quem não é da área, né? Porque é tão fácil para nós vermos, ou seja, a gente tem acesso aos nossos sentidos, aos olhos, a gente vê o mundo e reconhece o que há no mundo. A gente consegue, por exemplo, reconhecer a tela do computador, que dentro dessa tela tem uma imagem, que nessa imagem tem um rosto humano, que sou eu falando. Tem a outra área, além de visão computacional, é processamento de linguagem natural. Você me escuta falando, você consegue traduzir o som que você está recebendo vindo do seu computador em linguagem. Essa linguagem está associada a significado, logo você é capaz de entender, pelo menos parcialmente, o que eu estou falando. Você já é capaz de antever, complicações inesperadas que eu não trouxe, imaginar como é que você mesmo seria capaz de aplicar parte dos conceitos que eu estou transmitindo para você de uma forma autônoma. Isso tudo é uma área específica chamada processamento de linguagem natural, em que está tendo uma verdadeira revolução nos últimos 2 anos, com ganhos assim gigantescos de desempenho, muito além do esperado. A velocidade de crescimento nessa área tem sido tremenda. Mas tem várias outras áreas, tem jogos, tem inteligências artificiais com alto grau de autonomia, que aprendem interagindo diretamente com o jogo, ou aprendem diretamente observando seu próprio comportamento, em que ela sequer precisa dessa supervisão humana. Ela, por exemplo, ela aprende a jogar xadrez jogando apenas contra si mesma. Então, inicialmente, ela sabe quais são as regras do xadrez. E ela vai desenvolvendo formas de jogar que inicialmente são meio que quase que aleatórias. Ela vai empurra esse peão, joga esse cavaleiro, desloca esse bispo. E aos poucos, à medida que jogando contra si mesma, ou seja, ela tem uma versão A e uma versão B. E a versão A tenta derrotar a versão B, levemente diferente, tenta derrotar a versão A. E aí você vai descobrindo, por meio de bilhões, às vezes trilhões de partidas de xadrez, quais são os tipos de jogadas que estão associadas ao sucesso. E aí, progressivamente, o computador vai entendendo qual é o padrão das suas jogadas que estão associadas ao sucesso. Ele vai descobrir, por exemplo, que se você começa a sacrificar suas peças de uma forma qualquer, em geral, isso não está associado ao sucesso. Já se você faz o sacrifício de uma peça num momento chave em que o opositor, ao capturar aquela peça, ele vai se botar numa posição de extrema fragilidade e vulnerabilidade, você é capaz de ganhar a partida. Ele vai aos poucos identificar o padrão correspondente a essas boas e más jogadas, a tal ponto que ele se torna capaz de jogar xadrez por si só, sem nunca ter tido recebido nenhum estímulo humano, nenhuma partida jogada por seres humanos, ou nenhum contato com o feedback humano. Em nenhum momento teve um humano que disse: olha, essa jogada aí é boa, ou essa jogada é má. Ele apenas joga contra si mesmo, bilhões ou trilhões de partidas, e ele descobre por si só aquilo que gera um bom desempenho no xadrez e aquilo que não gera um bom desempenho no xadrez. Ou seja, exige uma capacidade de processamento gigantesca para treinar a primeira versão desse jogador. Esse jogador inteligência artificial. Mas uma vez que a IA já foi configurada por meio da exploração de diversas opções de jogo,
essa versão da IA que já aprendeu, ela consegue executar novas partidas contra, inclusive, seres humanos com um custo computacional muito menor do que sistemas que foram, que foram programados explicitamente por jogadores humanos especialistas em IA. E esses sistemas que aprenderam sozinho a jogar xadrez estão derrotando os sistemas que foram criados por especialistas humanos de programação e de xadrez. É interessante mostrar isso. Como, apesar de xadrez e outros jogos ainda mais complexos que xadrez, como o Go, serem extremamente complexos, requererem anos de treinamento para um ser humano se tornar competitivo em nível, sei lá, de grande mestre internacional, a inteligência artificial é capaz de aprender a jogar xadrez do zero, jogando apenas contra si mesmo, em questão de dias. Em um conjunto limitado de horas, acho que tem versões que já superam o desempenho humano, treinado de forma autônoma em algo como 10 horas, e depois de umas 20 horas, uma das últimas IAs que foram publicadas, ele já superava o desempenho da melhor IA criada de uma forma, digamos, direcionada por especialistas humanos. Ou seja, ainda que você ache que a sua atividade é muito complexa e que requer muita intuição, muita experiência, muita visão do conjunto das diversas partes que constituem a sua tarefa, se tiver algum paralelo disso com xadrez, saiba que essa sua tarefa poderia ser automatizada e seria viável uma inteligência artificial ter um desempenho melhor do que o seu nessa tarefa. Obviamente, algo que quebra esse paralelismo é que, em geral, as atividades tipicamente laborais de inteligências humanas tendem a ser muito complexas e muito diversificadas. O xadrez, apesar da sua complexidade, ele tem um conjunto de variáveis desse estado, né, onde estão as peças, quais são os possíveis movimentos permitidos, limitados. E aí, mesmo que haja uma explosão combinatorial em que você não é capaz de calcular todos os possíveis desdobramentos de todas as jogadas durante 4, 5 ou 20 rodadas, ainda assim você consegue fazer uma certa aproximação. Essa aproximação gera um bom desempenho. Em atividades mais complexas, como, por exemplo, interação política, como é que você faz para gerar engajamento da população, lidar com diversas questões políticas que não têm uma solução claramente ótima? Isso é muito complexo. Você não vai ter, a meu ver, em curto prazo, IAs capazes de fazer isso melhor do que seres humanos. Mas coisas mais simples, que tem um escopo de possíveis atuações mais limitados, como xadrez, já é perfeitamente previsível que todas essas atividades já vão ter, vai ter um desempenho otimizado por meio de IA no curto prazo. Uma dessas aplicações, em robótica, por exemplo, que está acontecendo nesse momento, é nesses anos que isso está acontecendo, é o desenvolvimento de veículos autônomos. Já dirigir no trânsito. Para quem já faz isso há alguns anos, fica um automatismo. Praticamente você consegue conversar com outra pessoa, você consegue ouvir o rádio e prestar atenção numa discussão, sem ao mesmo tempo colidir com o seu veículo. Ou seja, você já interiorizou todas as práticas associadas à condução do seu veículo e fica meio que num plano inconsciente em que o seu corpo vai lá e está comandando o veículo, ainda que a sua atenção esteja pelo menos parcialmente voltada para outra coisa. Ou seja, me parece fácil. Mas conduzir um veículo no trânsito é extremamente complexo. Você tem uma diversidade de sensores que retratam diversos aspectos do mundo. Você tem que antecipar o comportamento de vários outros agentes, como os outros veículos, como os pedestres, como os animais, como crianças que estão perto da via. E você tem que atualizar o seu modelo do que vai acontecer no futuro de forma extremamente rápida e precisa. Se você não foi capaz de antecipar que daqui a 2 segundos você vai ter que ter o seu carro imobilizado e você está a 60 km por hora, você tem que tomar essa decisão de começar a frenagem imediatamente. Você não tem essa tolerância a erros que outros sistemas teriam, né? A robótica, ela é muito complexa nisso, mas já deixando claro, o desenvolvimento dos veículos autônomos estão ocorrendo nesse momento. Você já está tendo um desempenho bastante próximo do que seria suficiente para uso em prática, no mundo real, em larga escala. E, a meu ver, nos próximos 2 a no máximo 5 anos, esse problema já vai estar tão resolvido ou tão bem avançado que já não vai mais fazer sentido você ter condutores humanos. O risco de acidente com humanos
vai superar em muito o risco de acidentes com veículos autônomos. Então, hoje, o principal fator de sucesso de inteligência artificial, na verdade, é decomposto em três elementos. Você tem que ter melhores algoritmos, ou seja, regras de como extrair informação dos dados por meio de treinamento, mais processamento, ou seja, mais computadores, mais CPUs, mais GPUs, mais desenvolvedores, especialistas humanos que vão fazer esse mapeamento, né, de problemas novos, dados novos, recursos computacionais e novos algoritmos. E, sobretudo, o principal gargalo no curto prazo são dados. Hoje, você tem um desejo de aplicar IA em diversas áreas, mas faltam dados para você poder efetivamente treinar a sua IA. Então, inteligência artificial na administração pública. Então, eu peguei aqui umas aplicações. Tem esse Gomes de Souza, que fez um estudo em artigos científicos publicados em revistas internacionais, que classificou os temas, muito provavelmente usando IA, e viu que apenas 3,5% dos artigos científicos publicados em IA dizem respeito a aplicações na administração pública. Ou seja, essa área de IA para a administração pública ainda é bastante marginal. Mas ela tem um escopo de aplicação gigantesco, e acho que isso vai ocorrer naturalmente nos próximos anos. Mas se a gente tomar um pouquinho mais de protagonismo, a gente pode ter um efeito acelerador disso e começar a ter um diferencial competitivo do uso de IA já nos próximos anos. Então, as possíveis aplicações são bem diversas também. Tem um aspecto anticorrupção, como monitoramento e detecção de superfaturamento em compras públicas, por meio de obtenção do padrão em licitações passadas. Coisas assim, às vezes muito complexas, envolvendo variações de objeto, variações de órgão adquirente, variações de empresas fornecedoras, variações do local em que aquele serviço, aquele bem vai ser prestado ou entregue, variações de tempo. Como é que alterou, sei lá, a cotação do dólar, do momento daquela compra para a compra atual, tudo isso pode ser codificado enquanto dados de entrada para o seu modelo. E aí é possível que o seu modelo seja capaz de extrair padrões que podem ser, às vezes, tão complexos e sutis que você tem dificuldade em entendê-lo. Mas ele é capaz de fazer previsões, que você tem formas de medir a qualidade da previsão, em geral, olhando o passado. Você olha o passado e viu, por exemplo, o que é que levou, por exemplo, a uma condenação pela Corte de Contas. Aí você identifica, então, o padrão daquelas licitações que levaram a uma condenação, comparando com o padrão das outras licitações que não levaram a uma condenação. E há diferenças. Há diferenças que são óbvias, que vocês conhecem pela a sua atividade, como, por exemplo, sei lá, você sabe que tem algumas empresas que, em geral, são cooptadas ou que têm uma alta probabilidade de estar envolvidas em irregularidades. Você sabe que tem algumas atividades que têm uma chance maior de estar envolvidas em irregularidades. Você sabe que tem combinações de momentos do ano, tem combinações de fontes orçamentárias que estão associadas a uma maior frequência de irregularidades. Em geral, é difícil você ter uma relação causal direta, em que você pode dizer, olha, 100% dos casos em que tais condições se realizam, aquilo ali vai ter uma irregularidade. Mas ser capaz de identificar esses padrões estatísticos, em que te diz, sei lá, 80% das vezes que tal coisa acontece, há uma irregularidade associada. Esse é o tipo de padrão estatístico que pode ser extraído de uma forma automática dos seus dados. Mas você tem várias outras coisas, como, por exemplo, o monitoramento de transações para identificação de padrões. Por exemplo, se agora você for comprar alguma coisa usando seu cartão de crédito, no momento em que você está tentando realizar aquela atividade, há uma solicitação da transação sendo feita, sendo enviada pelo seu vendedor para, sei lá, a sua operadora de cartão de crédito, vamos supor, Visa. Então, Visa tem algo como alguns poucos milissegundos para receber as características daquela transação, as características daquele cliente que ela conhece, as características daquele vendedor, e olha, quais são as chances dessa transação ser fraudulenta? Aí ela vai olhar. Vamos supor que você esteja comprando, sei lá, algo que fuja do seu padrão de compras habitual. E o seu vendedor seja um vendedor chinês. Você nunca fez nenhuma compra pela internet em um fornecedor chinês. E o tipo de objeto é um objeto que normalmente está associado a um padrão de pessoas, de uma
faixa etária, de um gênero ou de características que não sejam a sua. Tudo, todos esses elementos são identificados automaticamente e isso gera, então, um alto risco para aquela transação. E aí a Visa pode simplesmente emitir uma negativa, dizer não, eu não autorizo essa transação porque eu acho que ela é muito arriscada. Aquilo que está tentando ser comprado foge dos padrões daquele cliente. Um horário diferente, um volume de transação diferente. Ela tem uma série de elementos. Alguns desses elementos são fornecidos explicitamente por seres humanos que entendem de fraudes em cartão de crédito, mas vários outros são extraídos automaticamente do padrão de transações históricas que foram denunciadas pelos seus clientes. E toda vez que alguém sofre uma... Toda vez não, mas frequentemente, quando alguém sofre uma transação irregular, fraudulenta no seu cartão de crédito, ele vai denunciá-lo. E aquela denúncia, então, vai gerar um exemplo de treinamento do que seria uma operação fraudulenta. Então, constantemente, essa máquina está sendo retreinada com novos exemplos de fraudes, que estão sendo continuamente redescobertos. Porque, obviamente, o fraudador ele é muito criativo, ele vai imaginando novas formas de fraudar. E aí, posteriormente, você descobre que aquilo ali é uma fraude, você melhora o algoritmo, fornecendo para ele esses novos exemplos, e ele vai se adaptar para conseguir antever as situações específicas desse exemplo em novas ocorrências. E aí, em geral, quando você passa para ele uns 2 ou 3 exemplos de um tipo de fraude, qualquer variante próxima daquele tipo de fraude vai ser detectado pela máquina retreinada. E isso num processo contínuo de aprendizado. Você tem que ter, então, um fraudador que seja mais criativo e mais rápido na sua diversidade de fraude do que a capacidade de aprender da IA da operadora de cartão de crédito. Mas saiba, o fraudador já está usando IA também. Ou seja, é uma corrida armamentista entre, de um lado, a IA, digamos, institucional, que está tentando proteger transações legítimas, e a IA de fraudadores que estão tentando identificar vulnerabilidades na IA que detecta padrões de irregularidade. Ou seja, como criar ruído para parecer, para que uma transação fraudulenta pareça ser uma transação regular. Então tem diversos exemplos desses. Vou entrar em exemplos mais... Então, eu botei aqui o exemplo da refinaria de Pasadena, aquela compra lá da Petrobras. Esse aqui é um exemplo típico de coisa em que a IA não funciona. Pelo menos o machine learning não funciona. Porque como é uma compra excepcional, que praticamente só foi feita uma única vez, né, pelo volume, pela volume de recursos financeiros, você não tem um padrão claro. Mas, por exemplo, transações de cartão de crédito, a Visa ela deve estar autorizando provavelmente centenas de milhares a milhões de transações por segundo. Logo, toda vez que há uma nova fraude sendo descoberta por alguém, ela rapidamente vai descobrindo um monte de exemplos daquela fraude. E logo, rapidamente, em questões de, às vezes, horas, aquele novo padrão de fraude pode ser utilizado para retreinamento do modelo de machine learning que passa, então, a detectar aquela fraude. Aqui eu cito vários exemplos de aplicações de IA na administração pública. Eu não vou entrar nos detalhes de todos eles. Eu espero que vocês já conheçam alguns deles, senão vale a pena fazer uma pesquisa específica. Eu vou tentar me focar naquilo que essas diversas aplicações têm em comum. Mas aí depois, se nas perguntas vocês quiserem aprofundar, né, um desses sistemas específicos, esses sistemas, em geral, eles começaram como não sendo plenamente IA, foram adquirindo alguns usos de IA, e esse uso de IA está sendo cada vez mais fortalecido. Por exemplo, o Sapiens era apenas uma... Eu não conheço muito bem, né, esses sistemas lá dos outros Oxford, não seja o TCU, meio que uma visão externa. Eu não estou envolvido na equipe de nenhum desses, eu só conheço, por exemplo, os desenvolvedores de vários deles. Mas então, o Sapiens começou, por exemplo, com um sistema de gerenciamento processual para a AGU, em que já acompanhavam coisas como questão como prazo, mas também embasamento jurídico daquela decisão, ou o que estava sendo demandado, possíveis linhas, controle de jurisprudência e coisas assim. E aos poucos isso foi ganhando complexidade. E à medida que ganhava complexidade, começou-se a utilizar a inteligência artificial para ter
funcionalidades mais complexas que permitissem ajudar a produtividade do advogado da União. E aí tem vários exemplos. Acho que o Vitor já começou diretamente como sendo voltado para a IA. Ele começou como classificação de peças. Você tem diversas peças jurídicas que normalmente você é escaneado e tem um ser humano que informa para o sistema que aquele documento é uma petição inicial, aquele outro documento é uma decisão, aquele outro é um agravo de instrumento. E vai usando classificações para descrever o tipo de objeto. E aí isso facilita depois localizar aquela peça dentro do conjunto do processo, ou fazer estatísticas de tempo de realização de um determinado ato associado à criação de um tipo de peça. E essa IA, a chamada Victor, ela consegue hoje reconhecer o padrão de diversos tipos de peças num patamar muito alto. É tão alto, inclusive, que já é posto em produção em vários aspectos sem supervisão mais humana. Você tem apenas alguns pontos de controle naquelas sub-áreas em que a IA não acerta acima de 95%, por exemplo. E aqui tem vários outros sistemas bem interessantes. O interessante é que eu acho que um dos mais antigos que realmente usa IA seria o Vitor, e o mais antigo ele tem, eu acho que, 3 ou 4 anos. Ou seja, vários desses sistemas são bem recentes. E está tendo um desenvolvimento rápido, com novas funcionalidades utilizando o IA de forma muito intensa nos últimos meses. Então, o que é que há de similar nesses diversos exemplos? Em geral, eles têm um forte uso de NLP. Processamento de linguagem natural é a principal área de aplicação de IA hoje na administração pública. Tem alguns exemplos contra isso, né? Esse daqui é um exemplo da Secretaria de Segurança Pública do Ceará. Lá em Fortaleza, eles têm um sistema chamado SPIA, Sistema Policial de Indicativo de Abordagem, que coordena o tráfego, o fluxo de imagens de boa parte das câmaras da segurança pública no estado como um todo, mas sobretudo em Fortaleza. Então eles pegam imagens geradas pela Polícia Rodoviária Federal, imagens da Polícia Militar, imagens da Polícia Civil, enfim, imagens do Detran, e eles integram todos esses fluxos de imagens para um back-end, ou seja, um modelo de visão computacional que reconhece nessas imagens vários elementos importantes. Uma das coisas que eles reconhecem, por exemplo, são as placas de todos os veículos em movimento na cidade de Fortaleza. E aí, por exemplo, há uma notificação de que tal veículo foi roubado. O sujeito liga lá para o 191 e diz: olha, o meu veículo foi roubado, a placa dele é tal. No momento que ele informou a placa para o sistema policial, o sistema policial faz uma consulta automática a esse modelo que continuamente monitora as placas de trânsito de todas as câmaras da cidade e te diz: a última vez que eu vi esse veículo foi em tal local. Sendo que a vez anterior que eu vi esse veículo estava em tal outro local. E a vez anterior estava em tal outro local. Daí eu consigo prever uma trajetória que me leva a crer que nesse momento ele está em tal local e está indo para tal outro local. E aí ele já indica para uma patrulha policial procurar fazer a interceptação do veículo roubado em tal posição que vai ser a mais provável de encontrar o veículo em trânsito para outro destino. E aí, com isso, aumentou assim tremendamente o número de prisões em flagrante de furto e roubo de carros em Fortaleza. Em geral, você apenas identificava se recuperava ou não o carro na fase de desmanche ou carro abandonado. E agora esse processo está sendo tão rápido que já é possível realizar a prisão em flagrante do ladrão dentro do carro que ele acabou de roubar. Obviamente aqui é uma visão otimista e perfeita, digamos, do sistema. Tem também maus usos associados a isso. Um dos usos do SPIA também está em monitoramento de faces humanas. E aí ele é capaz de reconhecer pessoas. E aí ele pode ser usado, por exemplo, para identificar quando ele verifica, ele reconhece uma pessoa como sendo alguém com mandado de prisão já expedido. E aí ele direciona a força policial para interceptar aquela pessoa. Mas você também tem uma série de possíveis maus usos, né? A China é hoje provavelmente o país no mundo com a melhor tecnologia de reconhecimento facial.
E uma das razões é pelo estado de vigilância sistemática da população e baixa proteção para a privacidade e pela garantias, né, individuais. Então, o Estado, ele incentiva e ele torna e viabiliza que empresas chinesas se desenvolvam fortemente nessa área. Então, o que, que há de comum? Muito em comum a NLP, Processamento de Linguagem Natural. Então, há muitas aplicações de classificação de documentos, extração de informações para suporte à decisão por meio de previsões. Ou seja, vamos supor que você passa para ela um acórdão do seu tribunal. E vamos supor que você não fez o que seria o ideal, que seria associar, não mais publicar o acórdão como um PDF. PDF é provavelmente uma das piores formas de armazenar conhecimento, né? É legal se você quiser imprimir um documento, ou no máximo visualizá-lo com uma estrutura regular, uma estrutura que fique bonitinho na página, um layout interessante. Mas do ponto de vista de metadados, de contexto e de estruturação dos seus dados, o PDF é uma das piores formas de publicar dados. Muito melhor seria você publicar, por exemplo, um XML ou um JSON que descreve os dados que ele apresenta. E aí você, por cima do dado bruto em XML ou JSON, você faz uma camada de apresentação que transforma esse dado bruto estruturado num dado com um layout que você acha bonitinho. Mas a vantagem, ao publicar os seus dados em XML ou JSON, você facilita muito que terceiros utilizem o seu dado para fazer novas funcionalidades. Isso é um dos limitantes que nós temos hoje usando dados governamentais públicos, é que, em geral, eles não são publicados da forma mais adequada. Eles não são publicados de uma forma estruturada ou semi-estruturada. Então, boa parte do trabalho que a própria administração tem é conseguir extrair dados estruturados ou informação estruturada de dados textuais. Aí vamos supor que o TCM de São Paulo esteja publicando a íntegra dos seus acórdons em texto livre, sem ter essa estrutura que determina, por exemplo, quem foi o relator, qual é a unidade técnica que emitiu a instrução, aquele parecer, qual é o dispositivo legal que foi considerado infringido naquela situação. Tudo isso são metadados que, idealmente, deveriam ser descritos, digamos, em paralelo ao próprio texto. Mas caso você não tenha isso, é possível procurar extrair esses metadados, essa informação, diretamente do texto. Por exemplo, vou citar um exemplo aqui legal, o Alice do TCU, ele monitora publicações de licitações no Compras.net e também no Diário Oficial. Então, tem vários, o TCU tem vários sistemas com nomes diferentes, mas a funcionalidade é essa. Ele continuamente é atualizado com as novas publicações e ele tenta extrair da publicação dados estruturados. Aí, por exemplo, um dos dados estruturados que o Alice é capaz de extrair, ele pega, por exemplo, um aviso de licitação de um determinado órgão mencionando uma data. Aí ele vai procurar no site do órgão, no local em que aquele órgão normalmente publica os seus editais de licitação, ele consegue obter o documento, às vezes até o projeto básico associado, ele lê aquele PDF, que infelizmente ainda é publicado em forma de PDF, e ele reconhece no texto do PDF lá do projeto básico aquilo que seria muito provavelmente o valor estimado daquela licitação. Então ele fornece aquele valor estimado com um metadado disponível para o auditor, e aquele metadado de materialidade associado ao valor estimado já é associado a outros elementos de risco. Isso gera uma ponderação de risco. E aí isso já gera um push dessas informações para os auditores, que recebe na sua caixa postal de manhã todas as licitações que são da sua área de interesse, a área de jurisdicionados da sua unidade ou para algum tema transversal, ranqueados em função de elementos de risco e elementos de materialidade. Elementos de materialidade que ele extraiu automaticamente do texto bruto do edital, do projeto básico, descrevendo aquele objeto. Enfim, é algo bastante complexo, não trivial, e que aumenta muito a produtividade de todos nós, né? Então, permite, esse aqui é o exemplo do Alice, seria isso, né? Automação de uma tarefa mais simples em larga escala.
olhar no Doodle a presença de uma publicação de, de um novo edital, olhar no site daquele órgão, encontrar o edital, ler o edital, encontrar o valor estimado daquele objeto, não é extremamente complexo. Isso é algo que já é possível ser automatizado e ser feito, então, em larga escala, com baixíssimo custo e de uma forma bastante confiável. Você não tem uma garantia que o valor indicado pelo algoritmo vai estar certo, mas a taxa de erro, acho que da última vez que eu vi, já há um certo, uns 8 meses, a 1 ano, já estava em menos de 5% de erro. E imagina que continuou melhorando. Já de vez em quando, aquele valor estimado vai estar confundido com outro valor monetário que vai aparecer numa seção que normalmente aparece o valor estimado, com um valor dentro do padrão daquilo que se espera de um valor estimado para aquele tipo de objeto. Há uma série de críticas que são feitas automaticamente para evitar que o algoritmo erre, mas ainda assim, de vez em quando, ele erra. Como eu falei para vocês, fica claro nesses exemplos, né, de aplicação na administração pública um forte processo de aceleração. Ou seja, boa parte desses exemplos que eu citei são exemplos recentes e com uma forte velocidade de novos desenvolvimentos. Um dos melhores exemplos que eu gosto de citar é esse do CNJ, inicialmente o TJ de Rondônia, chamado Sinapses. Ele é meio que uma plataforma para disponibilização de dados do judiciário com vistas ao uso de machine learning e inteligência artificial para extrair padrões. É uma plataforma de desenvolvimento que consegue hospedar os dados brutos, o código que vai fazer pré-processamento e treinamento de modelos e o modelo já treinado. Então, quando tudo funciona bem, se, sei lá, São Paulo desenvolve um modelo para identificar um tipo de irregularidade ou para fazer um tipo de classificação de um objeto, de um tipo de recurso repetitivo, esse modelo que São Paulo desenvolveu pode ser publicado por meio da plataforma Sinapse. E aí um outro tribunal, o tribunal lá do TJ do Espírito Santo, pode simplesmente importar o modelo criado por São Paulo e fazer um retreinamento, um ajuste fino para os seus próprios processos. Em vez de então ter um ciclo de desenvolvimento do projeto que poderia desenvolver durar alguns meses, ele pode talvez ter resultado de curto prazo, com uma fase de ajuste muito pequena. Esse é o tipo de ganhos de produtividade na aplicação de IA no judiciário que o Sinapse se torna possível. Há um forte pré-requisito em quase todos os projetos de sucesso de aplicação de IA na administração pública, é a ideia de colaboração, tanto entre equipes internas do órgão, entre o negócio e o pessoal de TI e o pessoal de ML. Às vezes não é o mesmo pessoal, às vezes você tem a TI que cuida do sistema e o pessoal de ML que está associado às áreas de negócio. No TCU temos um modelo misto, em que você tem pessoas com um forte background em ML e de ciência de dados em geral, que estão associadas às áreas de negócio. Em geral, as grandes áreas de negócio, como, sei lá, previdência, saúde, educação, elas têm um grupo de ciência de dados interno à secretaria. Mas também tem um grupo de ML meio que transversal para tudo que é controle externo na SGI, do TCU, e tem também um grupo de ML especificamente ligado à TI. E então, os diversos grupos de ML, eles conseguem negociar entre si a ponte entre satisfazer demandas de negócio, priorizadas pelo negócio, com conhecimento mais aprofundado do negócio de controle externo, com os dados disponíveis na TI, nos diversos sistemas de controle processual do TCU, mas também das bases que nós importamos dos nossos jurisdicionados. Então, fazendo essa ponte, né, entre demandas de negócio, viabilidade técnica de machine learning e disponibilidade dos dados, esse aqui é um dos elementos críticos de sucesso para projetos de machine learning na administração pública. E um grande desafio está na integração de bases de dados. Em geral, quase todos os nossos sistemas operacionais de informática em quase todos os órgãos são sistemas legados que foram desenvolvidos com uma finalidade específica, dar suporte àquela tarefa, àquele procedimento. E, em geral, o tipo de relatório que esse sistema é capaz de produzir é um relatório voltado para seres humanos, em que os dados não são apresentados de uma forma que é particularmente útil para cruzamentos e
e integração com outras bases de dados. Em geral, quase todo sistema interessante de ML, ele precisa pegar elementos informacionais vindo de diversas bases. E como isso, em geral, é muito mal feito na administração pública em geral, né? A forma como os diversos sistemas armazenam os seus dados de uma forma que idealmente desejaria que fosse integrada para fácil extração de uma visão transversal desses dados em diversos sistemas, em geral, cada sistema é um silo isolado. Então, para você integrar, sei lá, eu quero fazer um cruzamento, vamos supor que eu seja... Provavelmente também tem a própria rivalidade entre os órgãos, né? Por exemplo, a Receita Federal tem dados fantásticos sobre, sei lá, riqueza das pessoas. Aí você também tem, por exemplo, no Ministério das Cidades, beneficiários do auxílio emergencial. Pô, não seria ótimo você cruzar informações de beneficiários do auxílio emergencial com grandes contribuintes da Receita e, pelo menos, bloquear que não recebam o auxílio emergencial pessoas que já tenham fortes sinais de riqueza? Isso tem uma série de obstáculos. Alguns obstáculos são institucionais, são órgãos diferentes. Há um sigilo fiscal específico para os dados da Receita, que pode não ter interesse em comunicar isso para outros órgãos. Eu imagino que vocês devem ter um grande apetite para dados vindos do ICMS São Paulo, que é uma base de dados fantástica, que monitora, meio que permite obter preços em grandes quantidades, de forma mais confiável e sistemática, de uma série de produtos. Mas eu imagino que até para vocês não deve ser uma negociação fácil, essa negociação com o fisco estadual para ter acesso a essas bases de dados. No TCU, eu posso dizer para vocês que, em geral, é uma briga constante com a Receita. E tem, inclusive, uma ação no STF tentando definir os limites do sigilo fiscal para que a gente tenha acesso a algum tipo de dados, tanto para monitorar a própria atividade da Receita, como usar algumas dessas informações para outros usos. Então, tem essa integração de base de dados, hoje, acho que é um dos maiores desafios técnicos. O maior desafio institucional é essa colaboração entre equipes internas e externas, entre compartilhamento de modelos, compartilhamento de dados. E essa é uma das razões para qual eu gosto tanto e cito como um ótimo exemplo essa iniciativa do CNJ de trazer o Synapse em nível âmbito nacional para evitar o retrabalho. Porque a coisa mais comum que você vê na administração é cada órgão desenvolvendo de uma forma independente uma solução que é extremamente similar ao do vizinho. Seria muito mais proveitoso para todos, né? Na visão do contribuinte, na visão do cidadão beneficiário de serviços públicos, se a gente aumentasse o nível de colaboração, a gente publicasse melhor os nossos dados e os nossos modelos, de tal forma que outras instituições, o Estado ou fora do Estado, consigam usar os nossos modelos para prover serviços de melhor qualidade. E, finalmente, o gargalo da própria capacitação técnica em Machine Learning. Há diversos níveis de conhecimento em Machine Learning. O mais raso, ele é bastante acessível. Você tem que ter alguma base mínima em programação e em estatística, mas com essa base mínima, já é possível gerar protótipos de valor que permitem validar-se uma ideia que pareceu ótimo na fase de ideias, torna-se um protótipo que sinaliza que aquilo ali é viável, que há dados suficientes, que a tarefa não é tão complexa quanto se imaginaria, que o próprio protótipo já consegue atingir um nível de desempenho próximo daquilo que seria suficiente para ele ser operacional. E aí, com base nessa viabilidade técnica inicial, você pode realmente transformar aquele projeto, um projeto institucional, e tornar um modelo de machine learning operacional, fazendo previsões úteis para a administração. Quanto a aplicações disso tudo em combate à corrupção, tem inúmeras aplicações. Não é a minha área de especialidade, eu não me foco nisso, mas tem inúmeras oportunidades, por exemplo, de detecção de sinais de riqueza. Eu participei, quando eu trabalhava na CEFT, a Secretaria de Fiscalização de TI, de auditorias que cruzavam bases de dados governamentais com propósitos bem diferentes para detecção de sinais de riqueza. Por exemplo, tinha a base de aeronaves registradas no Brasil. Então, se você tem alguém que está num programa social destinado a pessoas de baixa renda e, ao mesmo tempo, ele é o proprietário de uma aeronave,
isso é um forte sinal de regularidade. Obviamente, pode, é possível até conceber exceções, mas é um sinal meio que extremado. Um nível abaixo disso seria para embarcações náuticas, você teria barcos, por exemplo, que em geral custam bastante caro. Um nível ainda abaixo, veículos, você poderia ter, mas a gente não tem esses dados de uma forma sistemática, propriedade de imóveis. Ah, esses registros, em geral, são muito dispersos, né, em diversos sistemas de diversos registros cartoriais. O ideal seria ter isso unificado, pelo menos ter uma consulta unificada aos sistemas distribuídos. É, tem uma aplicação que foi feita por um colega da CGU, bem interessante, que ele via que apareciam diversas empresas em licitações públicas, e essas empresas frequentemente não eram empresas verdadeiras, eram empresas que foram criadas para poder gerar a ilusão de que aquela licitação tinha uma verdadeira competitividade. Então, estritamente, empresas de fachada. E ele conseguia detectar que uma empresa era de fachada por meio do exame automatizado da fachada daquele endereço por meio do Google Street View. Essa funcionalidade do Google, ela permite você dar um endereço qualquer e ele te mostra a imagem capturada pelo veículo com sensores da Google que passou por aquele endereço. E ele te diz, então, o que é que ele viu naquele endereço. Então, ele mostrava que, por exemplo, várias dessas empresas de fachada tinham tipicamente uma fachada residencial ou num bairro extremamente pobre associado a uma suposta empresa milionária que estava participando de uma contratação milionária. Um claro sinal de irregularidade. E o modelo dele funcionava bastante bem. Ele conseguia prever a categoria do tipo de endereço. Era um endereço industrial, residencial, empresarial, com sinais de riqueza ou com sinais de pobreza para quase qualquer endereço que você passasse. Você tinha então a sua empresa, que você estava com a suspeita que aquela empresa não seria uma empresa idônea, capaz realmente de fornecer aquele bem ou serviço para a administração. Você pegava esse conjunto de endereços, fornecia para o sistema, ele fazia as consultas ao Google Street View, baixava automaticamente as imagens e via automaticamente aquelas imagens para você e classificava elas em tipo de endereço. E aí, com base no tipo de endereço, isso gerava um score de risco daquela empresa não ser uma empresa adequada para aquele tipo de contratação. É, outro elemento claro, né, do combate à corrupção é o aumento da transparência. Eu tenho uma crença pessoal nisso, é que à medida que você tem mais uso de machine learning para extração de padrões confiáveis de dados, isso gera uma pressão sobre os fornecedores de dados para que esses dados venham com mais qualidade. Acho que uma das razões pela qual os nossos dados públicos hoje são tão baixa qualidade é que é uma baixa expectativa de que aqueles dados venham a ser utilizados. Aí isso gera aquele dilema do ovo e da galinha. Pelo fato de termos dados de baixa qualidade, a gente tem poucos sistemas que conseguem extrair padrões deles, já que os padrões extraídos com dados de baixa qualidade não seriam confiáveis. Então, não fazendo essa extração, tem pouco incentivo para a melhoria da qualidade dos dados. Aí ficamos presos no patamar de baixa qualidade. Acredito que, à medida que houver mais usos desses dados governamentais em sistemas críticos de tomada de decisão automática, vai haver uma pressão para que esses dados sejam fornecidos com mais qualidade. Um exemplo que eu trago para isso, eu participei de uma fiscalização na ANA, a Agência Nacional de Águas, e eles descreveram para a gente como eles tinham sistemas internos que monitoravam vazão de diversos rios. E essa vazão de rios era uma informação relevante economicamente para diversos agentes em diversos outros setores. Havia tanto obviamente, sei lá, produção energética, que queria ver, dado a vazão do rio, como é que se espera que vá flutuar o estoque de armazenamento no hidrelétrica. Mas havia também, por exemplo, pessoas da área de agricultura que estavam querendo prever como é que a vazão do rio afetaria a disponibilidade de água para irrigação. Enfim, uma série de outros desdobramentos. E à medida que a ANA, a Agência Nacional de Águas, começou a publicar os seus dados de vazão de rios de uma forma confiável, por meio de uma API pública,
com acesso anônimo, não pago e escalável, uma série de outros agentes começaram a usar essas informações. E ao usar essas informações, eles começaram a pressionar a ANA quando a ANA deixou de fornecer esses dados com qualidade. Ou, por exemplo, que havia algum sensor defeituoso, ou que o nível de qualidade na vazão de um rio específico ou em um determinado local era melhor do que em outro. E aí os usuários desses dados começavam a dizer à ANA, olha, ANA, é importante que você melhore essa qualidade. Ou então começava a dar o feedback para a ANA aonde os dados estavam de pior qualidade. E aí isso gera aquele círculo virtuoso em que esse feedback junto à ANA fazia com que ela priorizasse a obtenção de dados de maior qualidade, que então fazia que o fluxo de dados vindos da ANA era mais confiável, que levava então a novos agentes usarem os dados da ANA para criação de modelos e extração de informações úteis para outros segmentos, e gerava então esse ciclo virtuoso. Um outro exemplo muito bom desse ciclo virtuoso eu vejo do sistema meteorológico americano. Inicialmente, o sistema meteorológico americano era uma agência governamental, pública, remunerada, né, pelo Tesouro, mas que procurava recuperar parte dos seus custos por meio da venda de informações. Então, eles tinham um fluxo de entrada de dados relativamente alto, um fluxo de saída de dados relativamente baixo, porque tinha essa barreira de pagar para ter acesso aos dados. E aí, finalmente, houve uma evolução da percepção de utilidade pública da agência, e eles começaram a publicar cada vez mais dados de forma gratuita. A gratuidade e a ampla disponibilidade de forma confiável daqueles dados fez que cada vez mais agentes começaram a usar essas informações. Aí, por exemplo, redes de televisão começaram sistematicamente a trazer os dados dessa agência pública e usar os dados brutos que ela fornecia para ter seus próprios modelos e selecionar extratos das previsões do órgão da agência pública para clientelas específicas. Isso acabou gerando uma indústria gigantesca que depende dessas informações brutas meteorológicas. Já boa parte dessas funcionalidades não teria se desenvolvido, ou pelo menos não de forma tão rápida, ou não de forma prioritária nos Estados Unidos, se aqueles dados não estivessem facilmente disponíveis lá. E eu acredito, assim, visão pessoal minha, que um dos gargalos para o desenvolvimento de ciência de dados no Brasil é a dificuldade de acesso aos dados públicos. A gente deveria priorizar essas publicidades, inclusive como um motor de crescimento econômico. Que aquele dado que você é capaz de tirar um certo valor, uma funcionalidade no seu uso enquanto órgão gerador daquele dado, pode ter desdobramentos positivos para outros consumidores daqueles dados que você sequer vislumbrou. E aí tem diversas aplicações, como, por exemplo, monitoramento do uso de terra por meio de imagens de satélites. Houve um barateamento no lançamento de satélites, os foguetes agora estão até reaproveitáveis, ou seja, o custo de lançar um foguete caiu tremendamente, o custo do próprio satélite caiu tremendamente, com a microeletrônica para celulares, agora você tem satélites muito mais baratos, muito menores, então você consegue usar uma grande quantidade de satélites em órbita. E aí o gargalo passou a ser a interpretação das imagens geradas pelo satélite. Isso é uma tarefa típica para IA, em que ela vai ter que olhar, será, bilhões de imagens de satélite do planeta todos os dias, e identificar o que é que está mudando, o que é relevante. Aí você tem, obviamente, sei lá, aplicações bélicas, você tem exércitos nacionais que usam satélites para monitorar movimento de tropas, construção de equipamentos tipicamente bélicos, como pistas de aviação para aviões, movimento de comboios, de logística bélica, presença de silos, lá a crise de Cuba era isso, né? Presença de silos de lançamento de mísseis nucleares em Cuba. Eles detectaram isso antes do silo estar pronto. Isso agora pode ser feito não apenas pela CIA ou pelas forças americanas, mas praticamente particulares têm hoje acesso a imagens de satélite de qualidade bem razoável, que já permite resolução ao solo de 1,5 metros, de forma gratuita, e tem satélites comerciais que permitem uma resolução ao solo de 50 centímetros. Ou seja, um quadrado ao solo de 50 centímetros por 50 centímetros gera 1 pixel na imagem fornecida pelo prestador das imagens. E tem imagens mais limitadas, que o acesso não é amplamente
não é amplamente acessível, tem acordos de constituição de segurança que vão para 30 centímetros e às vezes até para satélites militares ainda menor que 30 centímetros. Ou seja, é possível monitorar um carro em órbita a partir de um satélite em órbita. Tem um monte de aplicações. Você vê que claramente o gargalo nesse caso é a ideia de interpretar o dado bruto e extrair dele o sinal, a informação específica que é significativa para a sua aplicação. Tem um outro projeto que é bem interessante, não sei se vocês ouviram falar, é o projeto Serenata de Amor, em que voluntários, uns jovens imbuídos de espírito de cidadania, de forma não remunerada, começaram a fazer análise de dados das prestações dos deputados federais, e que eles diziam em que a sua verba de alocação discricionária estava sendo utilizada. E aí geravam alerta, mostrando como, por exemplo, tal deputado, em tal dia, ele teria gasto, sei lá, R$ 5.000 para sua refeição pessoal em tal restaurante, em tal horário. Ou então, tal outro gabinete de tal senador, não, de deputado de novo, gastou, num período de uma semana, sei lá, 10 mil litros de combustível. E mostra como isso aqui é impossível ter sido usado apenas para o deslocamento do próprio deputado. Estava sendo usado de uma forma mais ampla, que não tinha cobertura legal. Bom, aí tem inúmeros problemas da aplicação de IA no mundo real. Eu vou focar em alguns deles, que é um que o pessoal jurídico, os juristas, trazem muita importância, que é essa ideia de interpretabilidade. O meu lado é mais o lado de engenharia. Eu estou muito preocupado com desempenho. E, em geral, há um trade-off, há uma troca entre esses dois elementos. Se você, em geral, prioriza um modelo que seja mais interpretável, você frequentemente tem que abrir mão de elementos de desempenho. O seu modelo mais interpretável tende a ser pior do que um modelo menos interpretável. Mas, em algumas circunstâncias, a interpretabilidade pode ser, inclusive, mais importante que o próprio desempenho. Por exemplo, uma decisão judicial que condenaria alguém com base num modelo preditivo de chance de reincidência, você deseja garantir que tenha contraditório, ampla defesa e o máximo de compreensão daquilo que gerou aquela decisão. E obviamente não precisa ser necessariamente uma decisão completa, né? Mas, por exemplo, você tem nos Estados Unidos alguns estados que contratavam um sistema de indicação de risco de reincidência. E você tinha juízes que usavam isso para decidir o livramento condicional. A gente olhava os dados daquele preso que estava procurando livramento condicional e eles acessavam esse sistema que dizia para eles: olha, o sistema acredita que aquela pessoa tem 80% de chance de reincidência. Aí ele olhava o dossiê e negava lá o livramento condicional. Era um elemento discricionário que ele fundamentava no seu parecer baseado na sua experiência e no sinal vindo de um sistema especialista, de um sistema de com inteligência artificial vendido por uma empresa. E essa empresa considerava que o detalhe de funcionamento do seu algoritmo para fazer a construção desse índice de risco, a probabilidade de reincidência, era um segredo comercial, que ela então não divulgava e não era submetida ao escrutínio público. Isso gerou um escândalo. Essa empresa perdeu alguns contratos, mas ela continua em atuação em alguns estados americanos. É de se esperar que coisas semelhantes comecem a ser cada vez mais frequentes no Brasil, em que você tem um sistema controlado por uma IA que toma de forma automática decisões que dizem respeito à esfera de direitos e expectativas de pessoas, que então teriam, idealmente, um direito a uma explicação. Por que que aquela decisão foi desse jeito? Então temos que conseguir criar formas de garantir a interpretabilidade dos modelos que suportam decisões, ou que pelo menos auxiliam a tomada de decisão. E aí você tem tanto modelos que são bem simples, como regressão linear e árvore de decisão. Esses modelos são muito simples e geram decisões ou geram previsões que são facilmente interpretáveis, mas que são, em geral, o desempenho deles, em via de regra, não são os melhores desempenhos possíveis. Você tem modelos mais complexos, como, por exemplo, as redes neurais profundas lá do Deep Learning, que permitem, quando você tem algo muito complexo e com muitos dados, gerar previsões com maior acurácia. Mas, pelo fato de ele ser mais complexo,
ele é também mais dificilmente interpretável. Há técnicas de interpretação de redes neurais, mas é muito mais complexo que interpretação de regressão linear e árvore de decisão, que são quase que auto-interpretáveis. Estamos chegando próximo ao nosso tema, o tempo final, e aí eu não sei o quão interessante é para vocês essa parte de direito à explicação. Então eu vou pular essa parte, e aí se vocês tiverem interesse específico para isso, façam perguntas, e aí eu volto no, na parte de perguntas e respostas para abordar em mais em detalhes essa ideia de direito à explicação. Mas, em suma, a minha visão, que é uma visão minoritária, que é bastante frequente entre pessoas da área técnica de machine learning, mas ainda é minoritária no conjunto, é de que se você apenas pressiona um fornecedor de modelos de machine learning a fornecer uma explicação, ele vai te dar uma explicação. Mas não vai ser necessariamente uma explicação confiável ou realmente casada ao processo de construção da previsão. Ele pode, por exemplo, otimizar um outro sistema independente para, recebendo como entrada uma decisão tomada pela IA número 1, a IA número 2, ela iria criar uma explicação maximamente plausível e que se espera que gere o mínimo de rejeição por parte do usuário para aquela decisão. Então, você teria um nosso meio esquizofrênico, você teria um IA que toma a melhor decisão possível, privilegiando os interesses de quem a controla, e uma outra IA que, dado uma decisão tomada pela primeira IA, vai tentar tornar aquela decisão maximamente aceitável, plausível ou defensável. Sendo que essa segunda IA, ela pode, inclusive, não ter acesso aos processos internos da primeira IA. O que ela está criando é uma justificativa a posteriori de uma decisão tomada com bases que podem não estar refletidas na explicação. O que, a meu ver, é a forma como nós, seres humanos, explicamos as nossas decisões. Em geral, a gente fornece a nossa preferência para uma determinada área, toma uma decisão com base nessas preferências, que às vezes podem até ser inconscientes, e depois a gente racionaliza a nossa decisão, criando uma justificativa a posteriori do próprio ato de decisão. O que a gente gostaria que fosse para IA seria algo mais aprofundado, né? Que houvesse um casamento entre a IA que toma a decisão e a IA que explica a decisão tomada, de tal forma que haja uma reversibilidade, que você consiga, a partir da explicação, reconstruir a decisão, a partir da decisão, construir a explicação. E que, então, você permita que a explicação que seja fornecida, ela seja fidedigna, confiável, e que uma contra-argumentação e trazer novos elementos que refutam elementos da explicação necessariamente leve a uma reavaliação da decisão que foi fundamentada por aqueles critérios que estão na explicação. Aí eu entro mais em detalhes de como fazer isso de uma forma adequada e soluções falhas. A coisa mais fácil para resolver esse problema são formas de fazer o que, a meu ver, não realmente resolve o problema, apenas dá uma ilusão de que o problema está resolvido. Então, devido à limitação, tem preocupações específicas quanto à governança de modelos de IA, que eu acho que é bastante importante para o controle. A gente aborda elementos de governança de dados em geral, mas e de construção de sistemas de informação. Mas eu acho que IA tem necessidades específicas que deveriam ser avaliadas especificamente para visando essa aplicação. Então, tem coisas básicas, né, de definição de processos, embutir controles em diversos níveis. Controles, por exemplo, na atuação da IA. Ou seja, ela vai gerar um resultado e você tem que ter alguma forma daquele controle ser validado de uma forma independente à própria IA que gerou aquela decisão inicial. Em geral, é possível, por exemplo, você criar IAs independentes, uma que gera a melhor decisão possível no processo de otimização de erro baseado no histórico passado, e uma outra IA que é treinada com um viés diferente, com prioridades diferentes, que avalia, por exemplo, custo-benefício ou consequências negativas daquela decisão. E aí, por exemplo, isso é usado no sistema financeiro, em geral. O sistema financeiro usa muito IA para tomar decisões automáticas em altíssima velocidade. Eles fazem
Você tem IAs no sistema financeiro que tomam decisões em microsegundos. Então, eles vão fazer uma ação de compra, uma tomada de decisão de compra e venda de uma ação em microsegundos. Aí você tem, às vezes, aquele micropicos em que você tem um volume gigantesco de transações que é resolvido em 1 milissegundo. Em que foram 4, 5 IAs de diversos agentes diferentes que lançaram uma proposta de venda de alguma coisa, algo imediatamente alguém comprou, revendeu, reequilibrou os preços, e tudo isso é feito tão rápido que os seres humanos só conseguem acompanhar a retrospectiva. Você vê, olha, isso foi realizado e tudo isso foi feito em meio segundo. Aqui está a explicação do que aconteceu. E daí envolveu tais e tais agentes, foi feito tal coisa. É tão rápido que foge totalmente a uma cadeia decisional humana. Mas então você tem que botar dentro dessa cadeia automatizada elementos de controle. Alguma coisa que, por exemplo, se ele vê, por exemplo, um volume de transações muito grande, ou que consiga avaliar o risco de uma forma independente do tomador de decisão, consiga, por exemplo, ativar o equivalente a um circuit breaker, né? O nosso que vai interromper aquela transação antes dela ser concluída, e coisas desse tipo. E, pelo menos na visão, né, governamental, um elemento fundamental para IA sendo usada pelo governo é a transparência. E aí eu gostaria de citar uma ótima iniciativa francesa. O nome dela, eu esqueci agora. Mas é basicamente a ideia de que uma decisão não, uma legislação que aplica-se no seu caso concreto e que gera efeitos para você, idealmente ela deveria ser transformada em código para um simulador que você consiga testar os efeitos daquela legislação na sua situação específica. Dando exemplos mais concretos, na França são publicadas simuladores que transcrevem a legislação escrita em juridiquês para uma legislação codificada em código, em execução num computador, num simulador hospedado pelo órgão público, que permite que você simule, por exemplo, a sua aposentadoria. Ele te traz as diversas perguntas mais relevantes para o seu enquadramento legal. Ele vai questionando todas as exceções, regimes especiais, contribuições específicas, obtendo de você a informação. E aí, com isso, ele cria uma simulação daquilo que se espera que seria o seu benefício previdenciário, a sua aposentadoria, com base na legislação vigente. E há um certo acordo de que o simulador diz é meio que vinculante para a administração. Ou seja, o que o simulador diz é a lei. A lei gera o simulador. Se você descobre um diferencial em que o simulador está errando em algumas circunstâncias, porque ele não previu algum elemento específico jurídico, esse elemento tem que ser trazido para o simulador para que o simulador volte a ser confiável. E se alguém trouxe uma simulação feita em boa fé de um simulador funcional, aquilo ali é vinculante para a administração. Já imaginou se a gente conseguisse fornecer esse tipo de funcionalidade? Que a gente conseguisse traduzir o emaranhado de leis dispersas, não apenas num código unificado legalmente, interpretável por um jurista, mas num simulador que o usuário cidadão conseguiria fornecer os seus dados, verificar, digamos, diversas variáveis e ver qual seria o resultado daquele processo decisional para ele, no caso específico dele. Teria até a possibilidade, a meu ver, utópica, de que você teria um simulador de decisão jurídica, em que você botaria as circunstâncias do seu caso, a contra-argumentação da outra parte, e você veria qual seria a decisão mais provável naquela situação. E aí, à medida que esse sistema fosse se tornando cada vez mais confiável, haveria meio que uma inversão de ônus, em que agora o decisor, quando ele fugisse do padrão recomendado pela IA, ele teria que trazer uma ótima justificativa em por que que a IA estava errada naquele caso. Quais são as especificidades daquele caso que o levam a tomar uma decisão que é divergente daquela prevista pela IA? Há coisas específicas também no modelo de IA que de problemas de titularidade e responsabilidade. Quem é responsável por uma decisão tomada por uma IA? Acho que tem que ser claro que não pode ser a área de informática que implementou a IA. Né?
Aí a área de informática ela pode ter uma responsabilidade técnica de ter atingido o patamar de desempenho que ela comunicou para a área de negócio. Mas a área de negócio é que é responsável por qualquer decisão tomada com base numa previsão desenvolvida por um IA. E tem uma série de riscos específicos, tendo mais ou menos automação, aonde o valor gerado pela automação ele vai ser concentrado. Isso aqui é um risco, a meu ver, tremendo para a sociedade como um todo. Há um risco de boa parte do valor agregado de atividades cognitivas serem concentradas nos detentores das IAs. E aí haver um esvaziamento do conteúdo cognitivo do trabalho humano em geral, e com isso o empobrecimento do trabalho humano, que vai ser menos remunerado, porque várias atividades importantes do trabalho humano já foram transferidas para a máquina. Isso gera uma série de problemas para a sociedade. Há um problema de descontinuidade. Não sei se vocês ficaram sabendo da criptografia por um hacker dos dados do STJ, mas isso deixou o STJ totalmente paralisado em pelo menos uma semana. Vamos ver se ele volta a funcionar hoje ou durante essa semana. Esse tipo de dependência na atividade operacional de um órgão, de uma instituição, dos seus sistemas de informação, já é bem claro hoje, está crescendo e vai se tornar ainda mais grave quando começar a usar IA. Porque ainda há elementos de baixa confiabilidade da IA. A tendência à IA de errar naquilo que ela está prevendo, em geral, é muito maior do que num processo de programação tradicional, né? Em geral, quando você cria um programa tradicional e você passa ele por uma bateria de testes, os erros remanescentes são relativamente raros. Em IA, erro remanescente é até uma métrica difícil. E, em geral, você tem sempre erros remanescentes. A sua confiança em relação à IA tem que ser estatística. Tem que dizer, ó, em 70% dos casos, aquela previsão ela é correta. Mas você saber, então, que vai vir previsões incorretas. É de se esperar. Assim, eu leciono, né, diversos cursos e eu já falei para os meus alunos, se o seu modelo começa a acertar muito, assim, acima de uns 98%, saiba, ele está errado. Não era para ele estar acertando tanto. Tirando situações assim, muito triviais, em que realmente o padrão daquilo que você está querendo estabelecer é extremamente claro e há pouca variabilidade nos dados, em geral, qualquer processo do mundo real, ele tem muito ruído associado. E esse ruído na inteligência artificial gera erros. Ou seja, ele vai, às vezes, interpretar, ele vai ver, por exemplo, uma maçã e vai achar que é uma bola. E assim, por mais que você treine essa IA de forma exaustiva, às vezes ela vai errar. E aí é sempre ter isso bem claro em mente. Uma previsão de uma IA não é 100% confiável nunca. Sempre tem uma certa margem de erro. E ser capaz de estimar essa margem de erro e considerá-la num processo de governança dos modelos e do processo de decisão apoiado em IA é algo fundamental, né? Então, também há um risco de perda de autonomia e expertise humana. À medida que mais de elementos cognitivos complexos são transferidos para a máquina, mais simples se torna o trabalho humano. E aí corre o risco de haver uma perda de capacidade cognitiva humana. Ou seja, sei lá, poderia citar alguns exemplos de atividades em que... Pronto! O trader de 50 anos atrás, quando ele operava na bolsa, ele tinha que ter um nível de compreensão daquilo que ele estava fazendo, que eu acredito, visto de fora, eu não tenho um conhecimento específico nessa área de investimento e bolsas, mas que seria menor do que um trader de hoje, que confia muito em modelos subjacentes. Você tem um modelo de precificação, um modelo de risco, um modelo disso, um modelo daquilo. E ele meio que integra essas diversas fontes de informação cujos desdobramentos e cuja lógica de funcionamento subjacente ele muito provavelmente não domina. Ou seja, cada vez mais a parte cognitiva está saindo da cabeça do especialista para modelos, sejam de IAs ou modelos estatísticos mais tradicionais, que apoiam a decisão, mas também que concentram neles parte de uma atividade cognitiva que era feita anteriormente diretamente por seres humanos. E aí isso tem uma série de outras consequências. Gostaria de citar esse exemplo, que eu achei um exemplo fantástico. Foi um mega apagão aéreo que ocorreu
iniciando em 3 de abril de 2018 na Europa. Então, o que aconteceu? Havia os sistemas ligados ao transporte aéreo, pelo menos na Europa, não sei como é a situação no Brasil, eu li só esse artigo aqui sobre isso, esse tem um forte nível de interdependência. E aí, um desses sistemas, ele entrou em loop, em competição com o outro. E aí, as ações desses dois saíram do padrão normal. E isso gerou um efeito cascata, em que essas ações entre dois sistemas, que eram para ter um efeito relativamente pequeno, geraram efeito aquelas quedas de dominó, em que elas levaram a circunstâncias excepcionais para vários outros sistemas, que por causa dessas circunstâncias excepcionais, eles entraram em erro, deixaram de responder, ficaram inoperacionais. Aí você teve inicialmente problemas de reserva, que eu acho que a origem é que você tinha dois sistemas de IAs que estavam competindo para comprar reservas com alto desconto de algumas companhias aéreas. Então, eles estavam comprando em grandes lotes e revendendo isso no mercado secundário. E fizeram isso muito rápido, gerou uma alta oscilação de algumas dessas passagens. Então, houve um grande volume de compras e desistências. E a consequência disso, os sistemas de planejamento das reservas começaram a ver essa alta volatilidade. E começaram a não cancelar reservas já feitas ou a não efetivar solicitações de reservas. Isso gerou uma instabilidade no sistema de alocação de naves para diversos trajetos. Isso gerou, então, que outros sistemas que, por exemplo, controlavam a disponibilidade de tripulações para determinados voos também ficaram não responsivos. E aí, toda vez que um sistema deixava de funcionar, ele comprometia o funcionamento do próximo. Até que chegou em algumas poucas horas, boa parte desses sistemas deixaram de funcionar. E aí você teve 15 mil voos atrasados ou cancelados. Isso, para mim, é um retrato do que vai acontecer nos próximos anos com essa integração deficiente de diversos sistemas autônomos, em que você começa a ter efeitos complexos emergentes dessa interação, que fogem ao escopo de controle de cada um dos agentes individuais. Cada um dos responsáveis por um sistema diz: olha, as minhas entradas têm que vir de tal jeito e eu vou produzir tal saída. Mas aí, de repente, as entradas deles começam a variar demais, fora do escopo daquilo que ele espera. E ele começa a gerar saídas que também são problemáticas, que fogem do padrão esperado das saídas dele. Isso gera uma série de efeitos em cascata que podem gerar mega de indisponibilidades. E, obviamente, nós, enquanto controle, deveríamos atuar nessa fase de integração de diversos sistemas governamentais para garantir que, ainda que, sei lá, tal secretaria ou tal ministério considere que o escopo de responsabilidade dele está limitado àquele sistema, se a gente vê que aquele sistema pode afetar um outro, que pode afetar um terceiro, toda essa cadeia de inter-relações estaria dentro do nosso escopo de interesse e de responsabilidade. Depois tem a própria aplicação de IA no controle externo. Aí você tem coisas como ingestão e análise de grandes volumes de dados. Se, por exemplo, sei lá, eu quando comecei a trabalhar no TCU, eu conversei com os veteranos da época, e eles diziam que quando eles começaram a trabalhar, cada auditor ele tinha um fichário com cartões com fichas em cartelão, em papel, em papelão, em que eles sintetizavam a jurisprudência mais importante. E aí, um dos diferenciais que eles tinham em relação aos novatos, que eles tinham essa base de dados pessoal deles, é quando vinha um determinado tipo de problema, ele fazia lá a sua consulta e dizia: ó, com base nesse tipo de problema, teria acórdão tal, acórdão tal. Hoje, boa parte dessa automação da pesquisa de jurisprudência já está disponível. Você consegue, por meio de palavras-chave, encontrar diversas decisões passadas relacionadas ao tema. Amanhã não vai ser mais por palavra-chave, vai ser por conceito ou por similaridade de situação. Em vez de você dizer: pegue as circunstâncias em que houve, sei lá, empresa de fachada participando de uma licitação com um sócio em comum, se é viável responsabilizar essa empresa de fachada. Amanhã você vai simplesmente pegar as características da licitação, essas características já vão ser
vai ser extraída essas características, alguns metadados associados a possíveis irregularidades. Essas irregularidades já vão ser comparadas automaticamente a decisões sobre situações similares no passado, que vai retornar o conjunto de decisões mais próximo daquela situação, e talvez até consiga sugerir um encaminhamento mais provável por meio de similaridade com encaminhamentos passados. Ainda haveria espaço para a criatividade humana, identificando situações novas, ou uma interpretação nova de uma situação conhecida, mas se for aquele típico cara crachá, tal situação, tal decisão, isso vai poder ser automatizado. E para que isso seja viável, um dos limitantes é tornar a ingestão e análise de grandes volumes de dados disponíveis, e você tem cada vez mais essas grandes bases de dados da administração pública estando acessíveis pelo controle externo. Veja, agora, em geral, você já não faz mais diretamente a inspeção in loco, olha, me passe lá os processos relativos a tais processos de compra. Em geral, você já pede para a informática dele, olha, me passe um acesso para que eu possa fazer a extração de tais e tais dados diretamente do seu sistema. Ou pelo menos o que eu estou descrevendo seria meio que um ideal, não necessariamente plenamente posto em prática. Outro elemento interessante é a ideia de monitoramento contínuo. Se cada um dos elementos que você mais utilizou para tomar uma decisão, numa fiscalização específica, for automatizável, você não precisa mais fazer um monitoramento, sei lá, depois de 6 meses ou 1 ano, saber se aquelas suas determinações foram efetivada. Você pode fazer um monitoramento contínuo no próprio sistema. Hoje, no TCU, há um monitoramento contínuo da CFIP, a nossa Secretaria de Fiscalização de Atos de Pessoal, em que ela faz uma auditoria contínua das folhas de pagamento da Administração Pública Federal, em que ela detecta indícios de irregularidades, ela faz uma comunicação automaticamente ao gestor, ou seja, ela informa algo como, não me lembro mais o prazo, mas algo como 4 ou 5 horas depois do gestor ter publicado a sua folha. Essa folha foi tratada automaticamente por esse modelo da CFIP. Esse modelo da CFIP gera um rol de irregularidades. Essas irregularidades são comunicadas automaticamente para o gestor. Informa: gestor, no quanto ao pagamento de fulano de tal relativo a tal elemento, aparentemente há tal desconformidade relacionada a tal aspecto. E aí o gestor tem um prazo para responder a isso dentro do próprio sistema, e a resposta do gestor, ela é tratada de forma automática. Aí tem vários casos mais complexos em que o encaminhamento automático é: mande isso para o auditor, que vai fazer uma análise manual. Mas vários elementos simples, como, por exemplo, a anuência do gestor reconhecendo a irregularidade, isso já é tratado automaticamente, isso já gera um alerta automático para o próximo mês verificar se aquele lançamento a maior foi reduzido. E se não foi reduzido, já gera uma nova comunicação para o gestor com um nível de gravidade aumentado. E aí, passado um certo nível de gravidade, aí isso gera um alerta para o humano, que aí entra diretamente em contato com o gestor. Enfim, não estou dizendo que isso aqui é perfeito, estou dizendo que é um processo em construção. E os primeiros resultados que a CFIP gerou são, a meu ver, fantásticos. E eles estão usando cada vez mais essa identificação automática de padrões e a geração automática de comunicação processual. E o monitoramento das respostas. Enfim, eles fazem essa interlocução com o gestor de uma forma bem padronizada, de forma automática. Aí tem outros projetos fantásticos. Tem um projeto de geocontrole, em que eu participei nas primeiras fases, que era de interpretação de imagens de satélite para reconhecimento e acompanhamento de obras de infraestrutura pública. E aí o primeiro caso de aplicação foi na ferrovia transnordestina, em que várias das irregularidades, como, por exemplo, sinais de erosão no leito da ferrovia, ou árvores plantadas ou diretamente na ferrovia, ou a uma distância insuficiente em relação às normas de segurança da ferrovia, eram anotadas manualmente por estudantes da pós-graduação de geografia da UNB, e essas anotações serviam de base de treinamento para uma IA de visão computacional ser capaz de replicar isso em larga escala de forma autônoma. Então, essa auditoria que foi feita sobre a transnordestina, ela poderia ser reaplicada de uma forma, em grande parte, automática, 6 meses depois.
para verificar, por exemplo, se aquela árvore que foi detectada 6 meses antes e notificada para o órgão foi removida ou não. Então você usa novas imagens de satélite, mas todo o fluxo de interpretação dessas imagens já foi automatizado. Isso aqui é um caso extremo, né? Mas eu imagino que cada vez mais as nossas fiscalizações elas vão ser guiadas na tentativa de identificar elementos sistemáticos ou automatizáveis, de tal forma que a gente não precisa refazer o mesmo trabalho múltiplas vezes ao longo dos anos. Mas uma vez que você fez muito bem feito um trabalho básico, o monitoramento daquelas possíveis regularidades seja contínuo e automático. E você precisa apenas fazer a manutenção da forma como o monitoramento é feito, trazendo novos indícios de irregularidade ou descartando algum que tenha tido uma legislação que modificou-se, por exemplo. Tem vários outros, mas acho que o tempo já está bastante. Eu gostaria de deixar mais espaço para perguntas, porque eu acho que é aquilo que gera mais engajamento, né? Não adianta eu mostrar para vocês casos que eu acho fantástico se o seu área de interesse é outro. Então, eu vou deixar mais espaço agora. Então, acabei não falando a parte de NLP. E eu queria só passar aqui rapidamente para essa parte de... Ah, usos questionáveis. Eu falei de várias coisas positivas da IA, né? Mas usos questionáveis tem, por exemplo, fake videos. É, já é possível fazer hoje, com um custo relativamente baixo e sem um conhecimento técnico aprofundado, vídeos falsos de algumas pessoas. Esses vídeos mais baratos, eles são detectáveis. Você consegue ver que ele é falso. Mas os vídeos de melhor qualidade, com a equipe técnica melhor, eles são muito dificilmente separáveis de vídeos reais, autênticos daquela pessoa. Você consegue gerar as expressões faciais correspondentes a uma elocução, a voz daquela pessoa, para um texto qualquer. Você poderia escrever um texto qualquer falando coisas absurdas e você poderia ter lá o Bolsonaro, um vídeo do Bolsonaro falando aquilo ali. Aí isso gera uma série de problemas, alguns problemas óbvios, de você vai poder gerar descrédito para uma determinada pessoa ou fonte de informação ao criar informações falsas, supostamente vindas daquela pessoa, mas para mim algo muito mais grave é o descrédito geral na informação. Se você sabe que é possível que tenha um fake vídeo, se você pega um vídeo comprometedor, verdadeiro, você vai alegar que ele é falso. Você começa a ter uma insegurança em relação ao que é um dado confiável. Aí tem formas de você conseguir garantir a autenticidade de dados, mas é algo muito mais complexo do que hoje, em que em geral as pessoas tendem a dar credibilidade a um vídeo. No futuro, os vídeos não terão força probante nenhuma. Vai ser muito fácil gerar vídeos falsos de qualquer coisa. Outra aplicação claramente negativa, mas a meu ver totalmente inevitável, é o uso de inteligência artificial, usos bélicos da inteligência artificial. E um desses usos é em controle de drones, robôs ou equipamento militar autônomo, em que você vai ter visão computacional com a câmera, reconhecimento de alvos, decisão automática em alta velocidade de que aquele alvo compensa o risco de eventual dano colateral e emissão do míssil. Tudo isso feito em poucos segundos, numa cadeia de comando tão rápida que não envolveria seres humanos. Eu vi um artigo postado pelo Pentágono defendendo que a presença de seres humanos na cadeia de comando de tiros pode aumentar o risco para civis. Porque como o elemento humano na cadeia de comando é lento, entre o momento que você viu um alvo de oportunidade e o momento que você dá a autorização de que aquele alvo seja atacado, essa janela pode ser tão longa que as circunstâncias de tiro foram degradadas, o que aumentaria a chance de danos colaterais. E que se você tivesse uma plena automação do processo decisional, a IA poderia tomar uma decisão tão rápida que ela tomaria a decisão no momento ótimo, gerando menor risco de danos colaterais. Estou apenas repetindo o que eu li nesse artigo, não é algo que eu concorde. Eu acho que há uma série de riscos associados a isso. É só para vocês verem que a gente não está mais no espectro, no escopo da ficção científica. Isso aqui já são decisões reais, com armas reais, levando à morte de pessoas reais. E acho que a tendência disso é só crescente.
há alguns esforços de criar moratórias para uso de IA em cenários bélicos, mas, a meu ver, é utópico. Assim, os ganhos operacionais de uso de IA são tão fenomenais que eu acho que é irrealista imaginar que qualquer exército vai realmente abdicar da sua capacidade operacional de usar IA, sabendo que há altas chances de que seus rivais ou competidores, ou adversários, vão utilizar IA. E claramente já está tendo claros sinais de uma corrida armamentista entre os Estados Unidos e a China no uso de IA bélica. Você tem várias publicações, vários sinais. Os investimentos da China na área bélica de IA são gigantescos, investimentos que ela tornou público. Enfim, esse aqui é um dos lados mais negativos e amedrontadores do uso de IA. Mas também tem outros sinais negativos. Por exemplo, esse daqui é uma aplicação que é interessante em si, e ela foi criada por um pesquisador para denunciar maus usos possíveis e prováveis de IA. O que é que ele fez? Ele navegou com o robô de forma automática redes de encontros tipo Tinder, encontros de relacionamentos visando encontros sexuais, e separou e obteve dessas informações a foto da pessoa, qual era o gênero que ela declarava ser e qual era o gênero da pessoa que ela procurava encontrar. E aí ele usou essas fotos, os gêneros e os gêneros desejados, para criar um classificador de fotos para identificação automática de pessoas homossexuais. São pessoas que se declaram de um gênero e procuram pessoas do mesmo gênero naquelas redes de encontro. E o algoritmo que ele criou tinha uma taxa de acurácia assim altíssima, que inclusive superava a de, digamos, homossexuais que já teriam experiência em reconhecer sinais de outras pessoas que sejam homossexuais. E aí eu tenho os detalhes dessa pesquisa. Ah, aqui eu não botei os detalhes. Mas se fizer uma pesquisa, essa pesquisa obviamente foi gerou uma ampla polêmica. O que eu quero mostrar dela é que quando você publica uma informação sua dentro de um certo contexto, você já deve pressupor hoje que vai haver algum robô que vai ler essas informações e vai usar essas informações para um outro contexto. Não é a LGPD que vai impedir isso. Isso aqui é feito em nível mundial, fora das jurisdições dos grandes países que têm elementos de privacidade de dados. Você tem um monte de dados sendo utilizados para treinar um monte de IAs diferentes. E essas IAs estão identificando padrões que permitem modelar o nosso comportamento e, às vezes, influenciar o nosso comportamento. Um outro resultado que eu não citei aqui, mas é de uma IA do Facebook. Eles publicaram um paper científico mostrando como eles eram capazes de acertar respostas a um questionário de características bem subjetivas e individuais dos seus participantes, né, das pessoas que compõem a rede do Facebook, os usuários do Facebook. Eles conseguiam acertar um questionário de perguntas bem pessoais sobre essa pessoa, de uma forma melhor do que pais, irmãos, filhos, só perdia para cônjuges. Hoje, quando eles publicaram isso, há uns 4 anos atrás, apenas os cônjuges daquela pessoa conseguiam acertar o questionário mais do que a própria IA do Facebook. Ou seja, em várias características da sua personalidade, se você é um usuário regular do Facebook, ou do Instagram, ou do TikTok, ou dessas coisas aí, essas redes sociais que monitoram a sua atividade, a empresa que controla essas bases de dados treinam IAs que conhecem você de uma forma mais aprimorada do que, por exemplo, o seu irmão te conhece. Ele é capaz de prever aquilo que você vai gostar ou não gostar, a sua posição política, o seu voto, às vezes até o seu estado de saúde. Uma das previsões que eles faziam, o pessoal do Facebook, eram sinais de depressão por meio do padrão de postagem no Facebook. E às vezes nem somente de postagem, o tempo que você passava olhando para uma determinada imagem. Eles conseguiam correlacionar esse tempo com padrões de comportamentais de outras pessoas. E aí eles conseguiam saber, digamos, obviamente, a sua predisposição a comprar um determinado objeto, e eles vendem essa informação para anunciantes, que por causa desse adicional de informação,
compram do Facebook esse diferencial. Eles sabem que quando eles anunciam, sei lá, a compra de uma lancha para as pessoas que o Facebook indicou que seriam propensas a comprar uma lancha, vai ter uma taxa de acerto das pessoas efetivamente comprando a lancha muito maior do que se fizer a mesma publicidade para um público muito maior, mas inespecífico. E aí você tem esses maus usos que foram denunciados na eleição passada, em que agências supostamente russas teriam influenciado o resultado das eleições americanas ao veicularem publicidades tendenciosas de uma forma hipercustomizada para pessoas que seriam sensíveis a essa publicidade tendenciosa. Aí, por exemplo, mostravam uma publicidade mentirosa sobre a Clinton, dizendo que ela iria querer remover as armas das pessoas. Mas elas mostravam essa publicidade apenas para as pessoas que elas sabiam que eram extremamente apegadas à ideia da posse de armas. E então também, sei lá, enfim, é fácil imaginar, né, você manipular pessoas a oferecer informações falsas, ou pelo menos tendenciosas, de uma forma seletiva, para aquele gatilho que vai gerar mais efeito sobre a pessoa. E é muito difícil se precaver contra isso. Então, assim, a minha visão, isso aqui é algo bem pessoal meu, o que é que eu vejo como principal risco da IA? O problema essencial é quem vai controlar a IA. Quem vai ser o detentor da legitimidade de dizer o que é que a IA vai priorizar. A IA é uma máquina de otimização, mas ela otimiza qualquer coisa que lhe seja ditado. Então, o Facebook, ele manda a sua IA otimizar a taxa de visualização das publicidades dos seus anunciantes. Esse é o objetivo do Facebook. Otimizar a taxa de visualização de anúncios. Então, se o Facebook faz alguma coisa que leva você, por exemplo, a ser mais feliz, mas reduzir a sua taxa de visualização de publicidades, isso é algo negativo para o Facebook. Logo, a IA do Facebook, ela vai tentar impedir que isso aconteça. Se ela leva você a passar 3 horas olhando o Facebook, para a IA do Facebook, isso é algo desejável. Pode não ser desejável para você. Então, é fundamental saber quem é que vai controlar a IA. E hoje, se a gente não fizer nada, quem vai controlar a IA vão ser os desenvolvedores da IA, que em geral são grandes empresas ou grandes estados ou exércitos que estão investindo maciçamente em IA, que logo vão utilizar essa força motora da IA para otimizar os interesses deles, que podem não ser os nossos interesses. Daí essa importância de fiscalização da IA. E as prováveis consequências negativas que eu imagino desse desalinhamento entre os interesses dos controladores da IA e os interesses da população em geral, que vai haver uma profunda, tremenda e, a meu ver, inédita, historicamente, concentração de poder e riqueza nos controladores da IA. A IA, a meu ver, vai ser o elemento diferenciador competitivo. Então, se você tiver todas as vantagens, mas a sua IA ela tem 90% do desempenho da minha, eu tendo a acreditar que esses 10% a mais de desempenho da minha IA em relação à sua vai poder permitir que ela manipule tudo aquilo que lhe faz falta para que ela tenha um desempenho total melhor do que a sua, com todas as suas vantagens naturais. Então, eu acredito que vai haver uma corrida armamentista para IAs de máximo desempenho. E aí, quem ficar para trás vai ser totalmente subalterno àqueles que controlarem as melhores IAs. Então, uma das consequências, então, dessa concentração de poder e riqueza é que há um risco de desemprego em massa, podendo levar à irrelevância de parte da população. Então, irrelevância é, claro, é algo muito mais forte que desemprego. Torna-se irrelevante a pessoa que já não é mais útil no sistema produtivo da sua economia. Ou seja, o tipo de trabalho que ela costumava fazer foi automatizado. Ou seja, aquela pessoa já não tem mais direito à greve. Se ela deixar de trabalhar, isso já não gera efeitos econômicos significativos. Mas mais além, se você começa a botar IA também nas Forças Armadas, você vai ter que a defesa nacional já não precisa mais de pessoas também. Você não vai ter mais a necessidade de criar uma coalição majoritária de pessoas no seu país. Se você tiver a melhor IA com a melhor tecnologia,
ainda que o outro lado ele tenha a maioria da população deixou de ser relevante, já que o controle bélico está na melhor tecnologia e não em quem tem mais corpos para botar no exército em campanha. Mas também para voto, por exemplo, se cada vez mais das decisões relevantes de uma sociedade fogem do escopo estatal e começam a ser controladas ou ditadas diretamente pelos controladores da IA, a esfera política se reduz. Logo, o seu voto deixa de ter valor. Ou seja, você deixou de ter valor enquanto força de trabalho, você deixou de ter valor enquanto base militar, você deixou de ter valor enquanto base política para a sustentação de um elemento democrático, e você deixou de ter valor enquanto consumidor, você não tem mais poder aquisitivo. Ou seja, todo o valor daquela sociedade está sendo concentrado para longe das pessoas. Isso aqui, para mim, é o grande risco. E coisas mais imediatas, que eu acho que... Isso aqui vocês ainda podem questionar, ainda é debatível, não há um consenso quanto a essa tendência atual. Mas o que está claro é essa ideia de manipulação e controle de opinião em grande escala. Isso aqui já tem inúmeras demonstrações de sendo feito de uma forma até bastante eficaz. Então, a minha... Aqui eu acabei falando muito da parte de NLP, mas enfim, a minha conclusão geral de aplicações de IA é que hoje estamos aproximando, de uma forma assim, bem próxima mesmo, aplicações semânticas da linguagem em texto, acessível por IA. Então, vários dos problemas tradicionais de linguagem, como ambiguidade, conhecimento sobre o mundo, modelo de mente do interlocutor, às vezes aquilo que eu falo já leva em conta aquilo que eu imagino que vocês vão entender da minha fala. Você tem um processo reflexivo. A IA, para ela poder falar de uma forma bem, ela tem que conseguir simular como é que você vai estar entendendo aquilo que ela fala. E dependendo, então, do seu perfil, das suas características, do seu histórico, das suas preferências, ela vai mudar a sua forma de falar com você. Mas também empatia, bom senso, enfim. Tem toda essa complexidade na linguagem, e ainda assim, apesar de todos esses obstáculos, já estamos aproximando o nível semântico. Ou seja, já seria possível hoje uma IA top passar testes, aqui é o chamado teste de Turing, em que você gera diversas pessoas comunicando ou com outras pessoas ou com uma IA. E você pede para as pessoas identificarem se o seu interlocutor é um ser humano ou é uma IA. Hoje, você já consegue enganar uma parte das pessoas. É de se prever que amanhã vai ser possível enganar praticamente todo mundo. Outra coisa muito importante, que assim, vários dos pesquisadores de inteligência artificial mais conservadores tendem a achar que a inteligência artificial geral, aquela, né, que é capaz de simular toda a complexidade de pensamento humano, estaria ou inatingível, ou num distante futuro ainda incerto. Há uma fração crescente de pesquisadores de IA que acredita que não somente ela é essa inteligência artificial geral é atingível, mas pode ser que ela seja atingível rapidamente. E aí você tem, dentro desse grupo que acha que ela é atingível, você tem pessimistas que acham que é 50 anos, uns caras moderados que vêm entre 20 e 30 anos, e uns otimistas, do qual eu pertenço, ao qual eu pertenço, que vê isso daqui a 10 a 15 anos. Já me ouvi, há boas chances que daqui a 15 anos você vai ter uma inteligência artificial capaz de reproduzir boa parte das funcionalidades cognitivas humanas. Não vai ser um humano. Você vai poder até dizer que ela não é, estritamente falando, inteligente. Mas ela vai conseguir fazer coisas que você antigamente dizia que precisava de inteligência. Em geral, essa distinção entre inteligência e não inteligência é uma fronteira móvel. Sei lá, 50 anos atrás, considerava que jogar xadrez era uma prova de inteligência. Aí as IAs começaram a jogar xadrez e a derrotar sistematicamente os seres humanos. Aí você olha isso e vê, não, jogar xadrez não é inteligência, é cálculo. É possível substituir inteligência por cálculo. Hoje, por exemplo, ler um texto e conseguir resumi-lo ainda é considerado um sinal de inteligência. Mas você já começa a ter os primeiros modelos capazes de produzir um resumo bem razoável a partir de um texto que estritamente não foi compreendido pela máquina, mas ela conseguiu gerar um resumo que é razoável. Você já começa a ter, por exemplo, geração automática de texto.
Você tem um gerador de texto que foi publicado há pouco tempo, acho que uns 2 meses atrás, 3 meses atrás, na GPT-3. O texto que esse gerador gera é de tão alta qualidade que a maior parte das pessoas não é capaz de distinguir entre um texto gerado pelo GPT-3 e um texto gerado por humanos. Você só começa a ficar desconfiado que aquele texto é um texto gerado por uma máquina quando você começa a lê-lo no longo prazo, né, depois de vários parágrafos. Você tenta fazer uma síntese mental do que foi dito e você se dá conta que, na verdade, tem pouca semântica. O estilo é perfeito. As frases fluem como se fossem frases escritas por seres humanos. Mas a semântica subjacente ainda ela é pobre. Mas isso eu estou disposto a apostar com vocês que vai ser progressivamente atingido pelas IAs nos próximos anos. E, finalmente, tem que o NLP em português está atrasado. A gente tem poucos datasets, poucos benchmarks para avaliar a qualidade de modelos de IA usando português. Mas, ao mesmo tempo, você tem que agora as novas IAs estão sendo tão poderosas que elas estão sendo treinadas sobre conjuntos de texto em centenas de línguas ao mesmo tempo. Você tem um modelo agora que não apenas fala inglês. Ele fala muito bem inglês, porque tem mais textos em inglês disponíveis para treiná-lo. Mas ele também fala francês, espanhol, alemão, russo e fala português. Porque vai ter parte dos nossos textos estão disponíveis para o treinamento dessas IAs. E essa IA, ela aprende a linguagem como um todo, nas suas variantes linguísticas de diversas línguas humanas. É algo, assim, impressionante. E aí, como desenvolver competência em IA? Eu vou falar, assim, muito rapidamente. Eu organizo em Brasília um grupo de estudo de Machine Learning e Deep Learning. Ele é organizado por voluntários, gratuito, aberto a todos. Ele é apoiado por diversos órgãos, principalmente, né, a área de inovação do Instituto César del Corrêa, né, a escola de governo do TCU. Em geral, tínhamos, né, antes da pandemia, reuniões semanais com cursos, com trocas de ideias e orientações de projetos. Realizamos, em 2 anos de existência, mais de 60 encontros presenciais. Já chegamos a ter mais de 120 participantes na mesma aula. Tivemos aulas aos sábados pela manhã que reuniam 60 a 70 servidores públicos que espontaneamente vinham no sábado pela manhã para aprender machine learning, sem nenhuma pressão, simplesmente porque eles veem que isso tem oportunidades de aplicação gigantescas. Aí temos presença no Meetup. Você pode dar uma pesquisa Meetup, grupo de estudo Machine Learning, Deep Learning. Vai cair na gente. Temos mais de 1.200 inscritos. Aqui já temos mais de 1.000 inscritos no grupo do Telegram, t.me/deeplearningbsb. E agora, com a pandemia, estamos expandindo a nosso cesto populacional e estamos começando a ter participantes do Brasil todo. Então, já oferecemos cursos de Machine Learning, de Deep Learning, de Deep Learning avançado e de NLP. E aqui são o número de pessoas que foram formadas nessa área. E agora já fizemos mais uma outra rodada de Machine Learning introdutório para a ENAP e para o TCU. Organizamos hackathons, seminários, participamos de International Fellowship e um monte de projetos. Isso aqui são fotos do sábado pela manhã, com a maior sala disponível no ISC sendo lotada. Assim, dá muita satisfação ver pessoas que em pouco tempo conseguem subir esse patamar. Aí, como a demanda está crescendo, estamos com algumas limitações de vagas. Por exemplo, a última turma que oferecemos pela ENAP tinha 10 candidatos por vaga. E aí, por causa disso, também oferecemos aí a título privado um curso comercial. Se quiser interesse, olhem bit.ly/ml-projetos-. Aí lá tem os detalhes. Inclusive, a primeira aula começa hoje à noite. Caso tenham interesse, inscrevam-se rapidamente e entrem em contato. E agora as perguntas de vocês. Eu queria só deixar uma última frase aqui de um cara com quem eu estou alinhado, um astrofísico americano, falando que a inteligência biológica é apenas um fenômeno transitório, uma fase efêmera na evolução da inteligência no universo, que a próxima etapa seria a inteligência artificial. Então, vou deixar para vocês as perguntas. Obrigado. Bom, Eric, obrigado, parabéns pela apresentação, muito boa, muito ampla, né? É um assunto que exige assim uma amplitude de abordagens, e é claro que num período curto como esse
fica bastante coisa para trás, né, de fora. Mas, efetivamente, a gente conseguiu abordar bastante coisa. Eu queria até iniciar as perguntas pegando o gancho desse último tema que você colocou, na verdade, do treinamento, da questão dos treinamentos do grupo, do curso da NENAP, mas a pergunta do Carlos Lemos, do Grupo de Auditoria em Tecnologia da Informação, e da Gláucia Maria de Assis, o Instituto César Delo Correia, ele possui algum curso de inteligência artificial para servidores públicos na modalidade EAD? Então, o último curso que nós oferecemos foi por EAD, devido à pandemia, e o TCU priorizou as vagas para participantes de tribunais de contas. E ainda assim, como tinha gente demais, a gente fez uma etapa de seleção dos participantes desse curso por meio da qualidade e viabilidade do seu projeto de aplicação. A gente passava meio que critérios para um projeto ser bem sucedido, e aí as pessoas iam imaginando possíveis aplicações do conteúdo que elas iriam aprender durante o curso, que tivesse relevância para a administração, ou que tivesse um caráter de generalização, que pudesse ser replicado em outros órgãos, ou que tivesse um aspecto inovador, algo interessante, mas que ao mesmo tempo fosse tecnicamente viável, num curso que durou um mês e meio, com dois encontros por semana, duas manhãs por semana. Ou seja, vão 10 encontros no total, não, 12 encontros no total, e assim, o nível de satisfação de todos os participantes foi altíssimo. Isso que eu acho legal, assim, ainda que você seja extremamente reticente em aprender num quadro um pouco mais formal de aula, machine learning é algo tão interessante que quando você começa a ver os primeiros projetos, o curso que a gente faz, ele é extremamente voltado à prática. Ou seja, a gente tem pouquíssima teoria, praticamente nada de matemática, tem bastante escrita de código, isso aqui a gente acha que é meio que inevitável para você conseguir criar seus próprios modelos, mas você traz o seu problema, o seu desafio, os seus dados, e a gente ajuda você a criar um primeiro protótipo usando machine learning para criar, por meio de aprendizado supervisionado, um modelo preditivo sobre os seus dados. Aí Não tem tem um uma monte previsão de aplicações. para repetir esse curso? Então, assim, estamos em inúmeras discussões, né, com a cúpula do TCU, que considera, e eu acho perfeitamente correto, quem devia estar oferecendo esse tipo de curso seriam as universidades. Mas as universidades, elas têm um viés muito acadêmico, elas querem fazer paper, fazer inovação no estado da arte. E poucos são os que querem ensinar a tornar operacional projetos de curto, médio prazo, aplicando IA no mundo real. Essa não é algo que tem muito valor em geral na academia. E aí, então, não tendo essa grande oferta, eu acabei oferecendo duas turmas para a ENAP, na verdade, três turmas para a ENAP, mas elas já estão lotadas, as próximas turmas. E aí eu fiz esse breve publicidade do meu curso comercial para quem quiser entrar nisso sem ter que passar por todo esse processo seletivo ou esperar uma futura turma, que é incerta. O que eu desejo, eu tento publicar todo o material, porque o que eu acho que o grande benefício para mim pessoalmente, para o TCU, para a administração pública e para todos os brasileiros, é fazer com que a gente deixe de ser consumidores da tecnologia e passe a ser produtores da tecnologia. É com isso que a gente vai se tornar ricos. E, cara, se todo país é rico, é bom para todo mundo. A maior estabilidade social, maior qualidade de vida, estabilidade. E inversamente, se a gente fica só importando essa tecnologia sem ser capaz de desenvolvê-la, acho que vamos ser totalmente uma nação subalterna. Tem o relator da estratégia francesa de IA, que é um gênio, é um verdadeiro gênio, um gênio diplomado enquanto gênio. Ele foi vencedor da medalha Fields, que é o equivalente do prêmio Nobel para matemática. Matemática. Não, ele é Cédric Villani. No relatório, ele explicita que ele acha que há um grande risco da França se tornar uma cibercolônia americana, em que todo o valor agregado vai estar concentrado nas empresas que dominam IA, fazendo com que a França se torne uma colônia. Cara, é interessante, é pelo histórico francês de ser uma nação colonizadora e pelo fato dele perceber esse risco agora de se tornar uma economia subalterna em relação às economias dominantes que vão utilizar IA para estabelecer a sua dominação. Legal, legal.
A Ana Clemente faz o seguinte comentário: incrível velocidade e evolução da tecnologia, e sabemos da sua necessidade de eficácia em muitos trabalhos. Porém, nada substitui o humano, sendo o ser humano, nossos valores, virtudes e sabedoria. E aí eu emendo a pergunta da Aline Piva Lopreto: qual a importância da conferência humana sobre os resultados de decisão no tratamento de IA para resultados de falsos negativos e falsos positivos? Então, é fundamental, mas tecnicamente você consegue limitar esses erros também por um processo automático. Ou seja, em geral, qual é a forma mais básica em que você treina um IA? Você, em geral, você começa pegando seus dados, os dados de treino, em que você tem as características que você usa para fazer uma previsão e a previsão. Quando você está olhando para o passado, você já sabe se aquela previsão ela é correta ou ela é falsa. Né? Você já sabe o resultado esperado. Por exemplo, você olha uma determinada transação de cartão de crédito, e você já sabe, pelo fato de ela ter ocorrido um ano atrás, ou 6 meses atrás, se ela foi ou não fraudulenta. Qualquer coisa que não foi denunciada como sendo fraudulenta, se parte do princípio que não era fraudulento. Então, você tem essas anotações que te dizem a verdade, ou algo que você considera ser a verdade. Aí você separa desses seus dados históricos dois subconjuntos, um conjunto de treinamento, você vai usar todos esses dados para ajustar a sua IA, e um conjunto de teste. Esse conjunto de teste você não toca nele. Você treina a sua IA somente sobre o conjunto dos dados de treinamento. Mas depois, uma vez que a sua IA está treinada, você avalia o desempenho dela sobre os conjuntos de teste. Ou seja, dados que ela nunca viu. Seria como se fossem dados do futuro. Dados cujo resultado ela não foi contaminada, ela não, nunca viu aquele resultado. Ela faz a previsão e você vê a taxa de acerto dela. E se a taxa de acerto no teste for muito alto, você pode pressupor que aquele sistema em operação, não havendo nenhuma mudança significativa no resto do ambiente, vai continuar tendo um desempenho como aquele que você teve no teste. Obviamente, no mundo de relações humanas, que são muito complexas, tudo muda, né? Então, aquele padrão que existia no passado, ele vai sendo mudado também. Mas você pode monitorar automaticamente quando o seu modelo começa a errar mais do que o previsto. E aí você retreina o seu modelo com os novos dados. Muito bom. Então, pegar o gancho nessa história dos dados do passado. A próxima pergunta é do Fernando Torres. A IA só é capaz de aprender a partir de dados, realidades passadas, para redefinir padrões, ou ela pode apresentar soluções que extrapolem o que os padrões que os dados informam, né, os dados do passado. E aí eu gostaria de emendar nessa pergunta o seguinte: você deu aquele exemplo, né, da empresa que faz nos Estados Unidos, que faz avaliação de probabilidade de reincidência de casos, usando inteligência artificial, que basicamente deve usar dados do passado para tentar obter resultados. Mas dados também têm seus vieses. Isso não acaba contaminando os resultados de IA? Que tipo de problema que pode surgir numa situação dessas, que pode contaminar o seu modelo e ficar reproduzindo, digamos, racismos estruturais ou coisas desse tipo. Sem dúvida, isso acontece. Isso tem que, apesar da IA ter várias características que eu considero mágicas, né, pelo fato de ir além daquilo que você espera que seja viável para uma IA, ela depende fundamentalmente da qualidade dos seus dados. Então, se os seus dados têm um defeito, e esse defeito for sistemático, esse defeito tende a ser herdado pela IA. Então, ela vai reproduzir os defeitos que ela tinha no seu dado de treinamento. Então, se você tem, por exemplo, uma base de dados que é homogeneamente racista, o resultado das previsões da IA vai ser racista. A IA se tornou racista porque ela foi treinada com dados em que o racismo estava presente. Mas vamos supor que você tenha um terço dos seus juízes que têm decisões que você classificaria como racistas e 2/3 como não racistas. Então, ela vai ter um leve viés racista, que ela vai meio que fazer uma média das previsões que reduzam o seu erro total. Então, se a maior parte do seu conjunto de treino não tiver esse viés de uma forma sistemática,
a maior parte das decisões que ela vai tomar não vão ter esse mesmo viés. Ou seja, para um viés contaminar a sua IA, ele tem que ser relativamente sistemático. Vamos supor que eu pegue 10 exemplos de fraude, em que eu tenho 8 exemplos que são confiáveis, são fraudes de verdade, bem documentadas, e dois desses exemplos seriam falsas fraudes, ou alguma coisa que eu empurrei para que caia em sinal de fraude um grupo econômico específico. Ou seja, eu estou enviesando a minha amostra para manipular o efeito da IA no mundo real. Se você treinar a sua IA de uma forma adequada, o fato da maior parte dos seus exemplos serem não enviesados vai levar a maior parte das decisões da IA a também serem não enviesadas. Ou seja, esse problema que você falou da pureza, da qualidade da base de dados é fundamental, mas não é necessariamente tão grave quanto as pessoas acreditam. Por exemplo, no meu curso de Machine Learning, tradicionalmente, você diz que você primeiro tem que dar uma limpeza nos seus dados, purificá-los, para depois criar um modelo. Porque senão, aquela ideia lá do geral da informática, é garbage in, garbage out. Se você usa dados de baixa qualidade, o seu modelo vai ser de baixa qualidade. E O aí tá, legal de... Diga. e aí talvez esteja justamente um ponto em que o controle externo possa atuar também Sem no dúvida. futuro. Isso aqui é óbvio que um dos nossos pontos de atuação seria avaliar se os dados que foram utilizados para treinar um IA são fidedignos, se eles são representativos do conjunto dos dados ou se eles têm algum viés. Pelo fato de termos um mau nível de independência e autonomia em relação a quem vai usar o modelo, acho que a gente está especialmente bem posicionados para esse papel. Aí, em vez de simplesmente me dizer, olha, me passa o seu modelo, me passa o seu modelo, me passa o seu código de construção e passa os seus dados. Eu vou criar meu próprio modelo, usando eventualmente outros dados, e eu vou usar o modelo que eu construí para criticar os seus dados. Ou seja, aquilo em que os seus dados divergem dos meus, aí eu vou olhar numa lupa para entender por que é que o resultado é diferente. Pode ser que você esteja correto, eu esteja errado, pode ser que tenha uma variante que torne as duas soluções aceitáveis, mas pode ser que os seus dados estejam enviesados. Ou seja, eu vou usar a minha IA para criticar a sua. Bom, legal. O colega do TCE do Pernambuco, Fábio Pedrosa, pergunta: Eric, para tribunais que possuem a base de dados estruturada de notas fiscais eletrônicas, você teria uma sugestão de uso de IA? Ah, então, para notas fiscais eletrônicas, desculpa, eu acabei me desconcentrando um pouco, estava lendo o próprio chat. Então, tem situações que eu já vi que estão usando, que era para tentar construir um objetivo que é o santo graal, né, do controle externo e até de vários gestores, que é um banco de preços de referência. Então, você consegue extrair a descrição de um objeto e o preço em que aquele objeto ou serviço foi realizado na economia em geral. E aí você consegue tentar reagrupar essas categorias, essas formas diferentes de descrever o mesmo objeto, as nuances entre objetos diferentes e construir um catálogo. Tem um pessoal que acho que é de. Eu acho que tenta entrar em contato, dá uma olhada, no TCE do Ceará. Eles fizeram uma apresentação no seminário de análise de dados. Seminário Internacional sobre Análise de Dados da Administração Pública, que é um seminário que eu ajudo a coordenar junto com outras pessoas do TCU e da CGU, em que serve um pouco de vitrine de algumas das melhores aplicações de Machine Learning e Ciência de Dados na Administração Pública. Ou seja, uma das boas formas de você começar a entrar nessa área é começar a ver o que é que outros órgãos já fizeram e tenta ver se tem alguma aplicação similar que seria relevante para você. Pois entra em contato com esses órgãos, pede cópia de código, boas práticas e tenta fazer a adaptação do que eles fizeram para o seu outro contexto, o seu problema similar ao problema original. Isso, em geral, já gera uns bons resultados em curto prazo. E aí, com base nesses primeiros projetos, começa a fazer projetos mais originais e mais arrojados. O Vitor Fujimoto faz a seguinte pergunta: gostaria de saber por que não usar o Watson da IBM adaptado para o setor público,
pois a IBM ou mesmo o Google são empresas especialistas em TI. Imagino que esteja se referindo àqueles modelos já pré-treinados que muitas dessas empresas, a Amazon também na plataforma dela, a AWS fornece, para algumas coisas específicas, né? Não sei se você tem conhecimento disso. Não, não tenho, sim. É uma boa pergunta, que eu concordo que se a tecnologia estivesse mais madura e mais padronizada, espera-se que você compraria ela pronta de prateleira. E realmente eu concordo que não faz sentido, por exemplo, um tribunal de contas desenvolver-se enquanto especialista em IA, se os frutos, os desdobramentos esperados de aplicação de IA para a atividade do tribunal poderiam ser obtidos de uma forma mais rápida e eventualmente mais barata diretamente junto ao mercado privado. E, em geral, sou até bastante crítico quando um órgão ele desenvolve capacidade interna e trava essa capacidade interna. O que eu acredito que, em geral, qualquer coisa interessante que um órgão faça deveria ser publicado os dados e o modelo. Porque eu acho que uma das coisas positivas que a gente pode servir é não apenas ser o prestador direto de serviços para a população, mas também um redutor de barreiras de entrada e um estimulador para desenvolvimento da economia nacional. Ou seja, se um servidor abre uma empresa ou se uma empresa começa a atender uma necessidade daquele órgão, eu acho que faz sentido a gente facilitar o uso dos dados governamentais, desde que não tenha questão de sigilo ou que comprometa o interesse público. Mas, por exemplo, esse exemplo que eu citei lá dos dados meteorológicos, eu tenho certeza que deve ter tido muita resistência de diversos outros órgãos e de regulação e do próprio órgão meteorológico de abrir tão amplamente os seus dados. Mas ao fazer isso, ele fez uma redução de curto prazo na receita que aquele órgão oferia na venda dos dados e gerou um ganho de crescimento econômico de todo esse setor totalmente desmedido em relação ao que teria sido com o entrave e o gargalo daquele órgão controlando aquelas informações. Eu acredito que a nossa principal função não é necessariamente entregar o resultado final, mas é remover as barreiras de entrada para que aquele tipo de solução seja desenvolvido. Se somos os únicos capazes de fazê-lo, beleza, façamos. Mas se outras pessoas podem fazer aquilo ali, faça em paralelo. Se você está fazendo uma POC junto a uma prova de conceito para desenvolver um sistema que usa IA, meu pedido é não limite o acesso desses dados apenas à empresa que você selecionou para fazer a POC. Publique os dados. Publique os resultados da sua interação com a empresa para que, eventualmente, outros grupos de pesquisa, outras empresas, consigam usar aquele mesmo problema, possa te oferecer aquela solução mais à frente, e você possa descobrir que talvez outros fornecedores sejam melhores que aquele que você teve. Mas, assim, voltando ao estrito elemento lá da pergunta do colega, não está claro para mim o quanto de aplicação de IA deveria ser feito interno e o quanto deveria ser feito de forma externa. Enquanto não tiver uma resposta adequada, eu acho que faz sentido desenvolver interno, porque abrir mão ou postergar demais esse uso tem uma perda de oportunidade gigantesca, maior, ao meu ver, do que o custo de alocação de servidores para desenvolver aquilo. Mas à medida que aquele serviço ou aquele serviço começa a ficar mais padronizado, faz sentido, sim, você terceirizá-lo e começar a contratá-lo. O que tem aqui hoje, eu não posso, obviamente, me posicionar sobre o IBM Watson, é algo muito específico. Eu tive vários relatos, vários negativos, alguns positivos. A ideia é que a IBM, ela tenta fazer basicamente fala IBM, mas qualquer provedor de funcionalidades de IA tenta prover uma funcionalidade semente básica para todos os seus clientes, para ter um mínimo de trabalho de customização. E, às vezes, o diferencial de desempenho está na customização. E aí você não tem como esperar que a IBM, ou a Microsoft, ou a Google vá alocar uma equipe de desenvolvedores deles para resolver o seu problema, se eles já acreditam que o seu problema não for hipergeral, que eles possam revender a mesma solução para outros clientes. Ou seja, tudo que for muito específico, saiba, você vai ter que fazê-lo, porque não vai ser atraente para empresas privadas. E em ML, às vezes, um algoritmo fantástico, mas desenvolvido numa área que não é exatamente a sua,
pode ter um desempenho inferior a um algoritmo não tão bom, mas feito sob medida para você. E aí, acho que estamos nessa fase ainda em que tem muitas coisas que podem ser feitas sob medidas, gerando um bom desempenho. E assim, tem várias soluções open source, como todo um stack de software, Python, Scikit-learn, Pandas, que permite fazer, construir seus próprios modelos e testá-los com um custo baixíssimo. Basicamente, o custo da sua mão de obra. Concordo que é alto, que poderia ser terceirizado, mas aí você tem que ter um mercado mais maduro para isso. Mas, sem dúvida, se você acha que a sua demanda possa ser terceirizada, joga isso no mercado e tenta ver se alguma empresa te atende adequadamente. Legal. E me permita acrescentar, além do seu exemplo, também no ER, a biblioteca Caret e diversas outras bibliotecas voltadas para a construção de machine learning. O Eric, devido ao adiantado da hora, eu acho que tem algumas perguntas ainda, mas se você me permite a sugestão, encaminharia elas para você pessoalmente, para uma possível resolução, resposta a elas. E você já disse que tem também um compromisso na sequência, né? Sim. Eu gostaria muito de agradecer a sua presença, a sua palestra, muito boa, esclarecedora. Eu acho... Nós tivemos presença do Brasil todo, apesar de nós, aqui no Tribunal de Contas do município de São Paulo, termos um interesse especial, estarmos fazendo todo um trabalho no sentido de ciência de dados, né, de poder avaliar e trabalhar melhor nessa, enquanto controle externo nessa área. Mas eu gostaria muito de agradecer a sua palestra, também a Escola de Contas por ter aberto esse espaço, organizado essa palestra para a gente. E vou encaminhar as perguntas, as outras perguntas para você por chat, tá bom? Ok. Ok, então, muito obrigado. Eu agradeço o convite. A minha missão, eu entendo como sendo aumentar as chances da administração pública permanecer competitiva, gerar desempenho alto, satisfação para os usuários finais, cidadãos brasileiros, e, de alguma forma, fazer com que a gente mantenha-se relevante na economia do futuro. E eu acho que é muito difícil mantermos relevância se a gente não dominar essa tecnologia. Eu acho que, de todas as tecnologias importantes, essa é a fundamental, porque ela tem efeito em todas as demais. Então, assim, invista um mínimo para poder ser letrado nessa área, entender os principais conceitos, entender as áreas de aplicação, e tentem, se surgir um projeto usando machine learning na sua área, no seu órgão, tentem participar dele. Vocês vão ver, vocês vão aprender muito, sujando as mãos, participando desse projeto e descobrindo, então, na prática, quais são os limitantes e as oportunidades de uso dessa tecnologia.